Olá, minha gente amiga, muito boa noite. Começa aqui mais um Só se for agora podcast. Nosso encontro das segundas-feiras ao vivo, ao vivo para qualquer parte do Brasil, do mundo que você estiver, pode participar conosco a partir de agora. Faça uma pergunta ao nosso convidado de hoje. E a gente tem sempre um grande amigo, um grande talento para conversar. E eu digo sempre que eu me sinto um privilegiado de poder receber aqui todas as semanas grandes personalidades que vem mostrar, vai falar para vocês um pouco da história. E eu fico feliz porque eu conheço também um pouco mais. Na qualidade de comunicador, há 54 anos da minha vida, eu convido e levo tanta gente, levei nos meus programas, mas hoje é um formato diferente. Aqui você se inscreve, entra no nosso canal do YouTube, só se for agora, pode esquecer, se inscreve e participe conosco. Obrigado pelos elogios da semana passada, que o nosso Zé Catimba esteve aqui com 90 anos. Um compositor de mão cheia, único hoje na Imperatriz Leopoldinense. Único fundador vivo e contou histórias incríveis para a gente. E obrigado porque tanta gente assistiu. Tive um almoço com alguns delegados nesse final de semana, na sexta-feira. A maioria assistiu e parabenizou, então. Mas hoje não vamos falar de esporte. Pronto, vamos pular um pouquinho. Saí hoje da música popular brasileira para falar com um grande desportista. Ele nasceu em São Paulo, Santo André. Em 19 de junho, vai fazer agora 37 anos, é de 1986. Vai completar agora, daqui a duas semanas, um aniversário. É uma glória do esporte nacional. Todos nós, somente nós mais antigos, que acompanhamos e vibramos com o esporte, e eu tive a oportunidade de torcer muito por ele nas competições onde ele participou. É um medalhista olímpico, é uma glória, é uma lembrança que o Brasil tem do esporte com tanta gente famosa. E ele está no hall desses grandes talentos. Com carinho que eu recebo meu amigo Diego, hein? Tem aqui o Matias, Tem o Matias Hipólito, um da, um da minha mãe. É? É, Diego, Matias Hipólito. Sabe que isso até foi quando a gente era mais novo, eu e a Dani, Colocaram como Diego e Daniela Hipólito e ficou, não teve tem jeito? Problema, não tem, jeito. Mas não tem jeito. A minha mãe, quando o pessoal aprende autógrafo. Dupla caipira. É, isso mesmo. Mas a minha mãe, quando a gente era mais novo, obrigava a gente a assinar. Diego, Matias e Hipólito. Matias é da mãe? Uhum. E Hipólito do pai. Mas é terra Diego Hipólito, né? Acho que seu é mais pai, importante Seu pai, humildemente, ele foi motorista de ônibus. Foi, de ônibus, da Estela Torreão, ali na. É. Na academia, meu pai foi vendedor ambulante, eu também fui vendedor ambulante você na Praia de Capacabana. Fui. É. Vendia o quê? A gente, eu vendia refrigerante, vendia aqueles guaravitas da vida, é, é. Guara, Guara, de... Isso Com que idade? É, foi dos meus 10 anos de idade até uns 15. Você veio de quando que você veio de São Paulo para o Rio? Com que idade? Eu vim para o Rio com sete anos de idade, 7 para 8 anos de idade. Eu comecei a ginástica com 7 anos lá em São Paulo. E aí, na época, o Flamengo tinha, a Jorgette Vidor tinha ido para São Georgette Paulo. Jorgette Vidor, isso mesmo, ela, grande estrela. Exatamente, Jorgette, formadora aí de opinião, uma grande atleta, ela conseguiu a primeira medalha mundial com a minha irmã na ginástica. Mas aí a Jorgette estava lá em São Paulo, isso eu tinha 8 anos e a minha irmã tinha 10. E minha irmã era muito talentosa. E ela convidou a minha irmã e a minha família. Sua irmã tem dois anos a mais que você? Dois é. anos a mais, é. mas parece mais nova. E ela como é que está de saúde? ela melhorou muito eu soube recentemente que ela teve até situação complicada sim ela foi um bom tempo internada ela teve uma bactéria que chegou aí próxima ao cérebro foi muito grave ela ficou no, na UTI durante alguns dias internada oh, durante meu Deus. muitos dias ela quase realmente foi obra de Deus. Gosto porque... muito da Daniela. Ela teve no meus programa várias Querida. vezes. Mas vai vir mais, hein? Vai? vai. Não eu vou convidar um dia para ela vir vai aqui para a gente conversar. Você é o único brasileiro que conquistou duas medalhas de ouro no campeonato nacional. isso é um... mundial, mundial, mundial. É um marco, né? É, foi logo no começo, né? Naquela época que era mais ascensão até no ano sabe, sabe que você me deu um dos seus troféus, eu né? Eu me lembro. Você Samba foi lá. De foi no Canecão, não foi? Foi no Canecão? Foi no Canecão! Canecão, troféu. Já tem ele aí, não, não jogou fora, tem não. É claro que eu tenho ah, lá bom. em casa. Aquele pandeiro de ouro foi durante de ouro. 25 anos. Nós fizemos aquela festa, me reunia e do esporte. Eu levei muita gente famosa do esporte ali, técnicos, jogadores de seleção e, e o esportista. Foi você. E outro cara que eu gostava muito, Parolímpico, para o, o nosso maior atleta paralímpico. O Olímpico, Daniel? Que... Hã? O Daniel? Não, não, não. Daniel, para o Daniel Parolímpico, não. O Daniel é da, do Bracinho, né? Do natação. Uhum. Esse não. Esse era a competição de. Como é? Clodoaldo. Clodo... Clodoaldo? Clodoaldo. Clodoaldo Silva, Aldo. né? É ele? Isso, Pô, isso. Maravilha. Inclusive faz palestras pelo Brasil, mostrando a superação, aquela coisa toda. E levei os textos, o Bernard foi. Enfim. A Marta, do futebol. Marta. E levava aí, na última festa, o Roberto Carlos. Foi sempre um momento de muita alegria. Muito E você, quando você né? foi lá, você estava num momento áureo da sua carreira, né? Sim. Você não pendurou sapatilha, não pendura o instrumento de trabalho, nada. Você continua ainda de vez em quando, vai, faz alguma apresentação em alguma instituição, alguma coisa assim? Então, eu... Sempre de uma brincada, assim, lá no meu instituto. Brincada, é. é uma brincadinha, é. brincadeirinha. Gosto muito de saltar ainda, mesmo que é. tenha muito tempo que eu já não sou mais atuante, tem quase seis anos. No circo eu faço o meu número, que faz acrobacias. Lá no meu instituto eu mostro para as crianças às vezes, mas fora isso, Você nada tem no de um. Não, é ali na Penha, no Gripe ah, da no Rio, Penha. Penha, isso, no Gripe da Penha, aqui no Rio de Janeiro, foi. Lá que me escolheu, não fui eu que escolhi lá, porque eu tinha já feito todo o projeto, tudo no, no papel, né já tinha um patrocinador, já tinha o um material, ia ser em Santa Cruz, mas eu tive um probleminha lá, não consegui que fosse lá porque eu não consegui o espaço. Tive que fazer um projeto super rápido e fui procurar algum outro lugar. E, a penha? E, e quando eu cheguei a Penha, tinha um ginásio que no qual o Roberto Carlos já cantou. Lá eu tenho um anfiteatro dentro do, do, do meu ginásio. Uhum. É, e, e eu reformei esse ginásio, coloquei aparelhagem, agora já estou com aparelhagem até olímpica, que é concedida pela Confederação Brasileira de Júnior. Quantas crianças tem lá? Somos, lá temos 200 crianças. De que idade é que idade, mais ou menos? É de 5 de anos de idade aos 12 anos de idade. Aí após isso, eu também estou fechando com uma faculdade para a gente fazer cursos e duas. também posso, também, os profissionais que trabalham lá, dar possibilidade de, de cursarem a faculdade. E você, de certa forma, fica, se sente um pouco professor, dá um pouco de aula para essas crianças? Você sabe que esse não é meu ofício, de verdade. É. Eu, eu gosto muito de ver as crianças, eu gosto de incentivar, mas eu, eu sei, eu, eu parti para um outro lado, né? Eu sou eterno ginasta, mas o meio artístico, que é o algo que eu sempre tive muito em, em mim, né? Eu sempre fui muito com, um grande comunicador, sempre gostei. Sim, hoje é contratado da Globo, inclusive, né? Sim, sim. Algum, desde desde que eu saí da ginástica eu comecei a ser comentarista oficial da Globo. Bom, comentei Olimpíada ano que vem. É, comentei também as últimas Olimpíadas eu fui comentarista. Você vai, ter, vai ser na próxima, com certeza. Provável que sim, provável que sim. Realmente <laughs> na ginástica, então que sim, a é verdade. a maior autoridade do Brasil hoje. E agora tem uma história que eu ouvi falar. Um circo que inaugura daqui a três dias, sexta-feira que vem? Sim. Então, esse, essa história né, de, na arte, na cultura, sempre fez parte da minha vida. E eu, já de dois anos para cá, depois da pandemia, eu tive a possibilidade de ir para o circo, que eu tive o convite de um querido amigo meu, que foi o Frederico Reder, que tem um circo que está em São Paulo, o Circo do Tiru, um espetáculo abracadabra. E aquela magia do circo ela realmente me encantou. E no mesmo período que eu estava entrando nesse circo, que agora é o meu circo. circo de estocar. lona mesmo? É, sino de lona, lona italiana, tá pintado. É porque tem circos, inclusive, que são em ambiente fechado, levam o nome de circo, mas não é aquela tradição de lona, aquela não, entrada não. tradicional do circo. o nosso circo, que bancada. Esse que a gente está no Aerotal que estreia daqui a três dias, vai ser às 8 horas da noite, no, Aerotal, no shopping Aerotal. Aqui da Instagram. É circo Vostok, é meu circo. Ele é uma lona italiana que para 1.340 lugares Maravilha. de cadeiras de acrílico, com estofado, ar-condicionado na ar-condicionada? Sim. O, o, o palco todo de, é, feito é, acima, né? um palco de madeira, é uma madeira forte também, porque entra um globo, entra meu aparelho, telão de LED, de cento, 140 placas, a questão de da iluminação muito poderosa. É um musical artístico, então. É, não é só algo ser circense. Porque eu sempre falei, Jorge, que o que mais me moveu na minha vida foi a música. Mais do que o esporte, o que sempre está na gente é a eu música. Você cantou ou não? Eu, eu participei do quadro do <laughs> show... Eu comecei, na realidade, a, essa ideia de circo por conta do Luciano Huck, que me convidou para participar do quadro dele, Show dos Famosos, que era uhum. cantando... E imitando famo, famosos, até um dos que eu, imi, que eu, que eu imitei foi o foi, foi do samba, foi o Benito de Paula. Benito? Foi, imitei. É, não meu, sei se eu fui bem, não, mas pelo é, menos. Mas... Ele é uma sumidade na música popular brasileira, é um grande ídolo. É, como certeza. Amigo Benito. E Ninguém aí eu... sabe a marca que eu trago no peito. É um poeta, é um poeta. Um ali é. Ele é. Gosto muito, gosto também daquela do retalho de cetim. É. Que foi que eu cantei no dia até a próxima. Você cima. cantou o retalho de cetim? Cantei, é? cantei. Mas chegou. Mas chegou o carnaval e ela não desfilou. Eu chorei na avenida eu chorei Não pensei que mentia, a cabrocha que eu tanto Mas ele não canta assim, ele canta. Mas chegou o carnaval. Ele cantou um pouquinho Bem, ele é um grande poeta. Sacanagem de me fazer cantar a capela aqui. É, mas fica legal. A gente tava falando do circo. Como é que surgiu essa ideia do circo? É de criança isso? Então, eu sempre gostei muito de Circo. Eu tinha. Até quando eu fazia ginástica, as pessoas perguntavam se eu ia para o Circo de Soleil. Só que o Circo de Soleil é... não é uma extensão daquilo que eu sou. Por que eu vou, eu acho isso? Eu fui um atleta consagrado, sou um atleta consagrado. O esporte foi reconhecido no Brasil por conta da minha irmã, que abriu não tem, as portas, não depois a veio disso. a Dai. depois eu vim Eu entre os homens. Então eu devo. Na realidade, tudo ao Brasil. Eu me formei no Brasil. Eu fui valorizado pelas pessoas nacionalmente. Então, para mim, não tinha nada a ver para um Circo de Soleil para ser mais um artista no meio dos outros atores. Tem alguns outros. artistas brasileiros trabalhando muitos, no Circo de Soleil. Eles têm várias versões, né? Sim, é eu uma... fui a Vegas ver a última vez. Tinha três espetáculos de Soleil simultâneo Elvis... O CAR, o O, e não sei o que é mais, e, e vários artistas que se apresentam. Ciclo Solé é uma grande companhia, né? É, com certeza, eles são os melhores, né? E eu falo que o, o seguinte, o meu objetivo é desconstruir um pouco da imagem que a gente tem de circo, de animal, de... Não isso é não existe esse, mais, né? Isso não existe. O circo de animal já acabou, né? Não, não isso, isso não é nada de, do perfil do que eu quis entrar com o Vostok. O Vostok é um novo Vostok. Vostok tem quantos anos? São 150 anos de tradição. É uma tradição esse mesmo, ano. né? É, começou... Uma grande f... resistência, né? É, começou na Rússia, depois ele foi para os Estados Unidos, veio para o Brasil, ficou um tempo no Brasil e a gente se formou aqui. E ele foi embora e voltou agora? Sim, sim. Ficou um tempo parado, tinha alguns anos que não funcionava mais. E quando eu saí do, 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 do Abracadabra, porque o Abracadabra foi para São Paulo, eu tive a possibilidade de ser sócio em conjunto do, do, do Vostok, para um circo novo, uma, uma proposta nova. O nome tradicional, um mas nome uma tradicional. nova roupagem. Sim, com uma nova, exatamente isso. É uma nova roupagem, porque. O ciclo já, já tinha todo o respeito, e toda a relevância, só que eu queria levar um pouco do Diego Hipólito, da finese, dos de, mínimos detalhes. Né? eu Em tudo na minha vida, eu, eu busquei sempre as pessoas que eu me inspirava para que mudassem a minha vida, que foi, na ginástica, foi a minha irmã e a Daiane dos Santos. Foi quem me inspirou. Gauchinha, né? Com certeza. É. Tanto a minha irmã quanto a Dai, elas foram quem me inspiraram. Era um esporte que não, não tinha é, homens praticando. Então eu quebrei esse tabu. No circo agora, qual que é a minha visão? Eu olhei tudo que eu enxerguei dos circos de mais maravilhoso. Eu não vou mudar fo o formato da roda. Eu achei o esquema do que era do circo que eu trabalhava muito sensacional. Então, a gente tem uma proposta, não é igual, ela é, ela é parecida tem, em algumas, algumas situações, mas é algo elitizado, que a gente tentou colocar cores que não fossem é, só como é sempre em todos os circos. As cores que a gente usa é o azul, o branco e o dourado, que é um pouco refinado. Se você vê as cadeiras, são todas douradas. Todos os, os estofados são azuis, como a gente colocou. As roupagens são muito bonitas, muito carnavalescos. Nós temos, olha, juntando os, os, as pessoas da frente, tudo, vai ter perto de uns 80 profissionais. Uau! É, é uma... uma mega produção, né? Sim, assim. E existe uma vila, as pessoas moram Tem lá. Tem trapezista? temos trapezistas nós temos você vai globistas. dar uma canja lá de vez em quando não, não, não vou, vou fazer minhas acrobacias e vou sou o mestre de cerimônia Esse eu né? sei pô aí vai ser fantástico é, e foi isso que mais eu me interessei Jorge porque assim a arte ela chega num espaço que muitas vezes o esporte não consegue chegar é, de levar a possibilidade das pessoas a sonharem em qualquer situação e o circo tem muito disso às vezes as pessoas, quando eu falo que eu estou no circo, as pessoas falam, ah, vou levar meu filho. Esse meu circo não é um circo para, só para crianças. Tem palhaço, tem os brinquedos também na parte de fora. Nós temos uma mini roda gigante, nós temos bate-bate. Deve ter fast food, deve ter uns tudo, drugs, Temos a praça de alimentação todas. toda completa, banheiros. Que área tem lá? Qual o tamanho dessa Nossa, área? Eu, esse me pegou, acho que é 40 metros por 40, não é? Total, 40 mil metros quadrados. Falou 40 metros por 40 é quase o tamanho da nossa sala aqui. 4 mil metros, desculpa. 4 mil metros quadrados. É. é uma área grande, porque ali é um novo período, é um novo espaço da Barra da Tijuca, o Sim. Uptown. As pessoas Sim. podem conf confundir lá. Com... É o Aerotown, porque tem o Uptown também, que é mais não, lá na não frente. Não, não é no Uptown. Vocês estão no Aerotown. É o Aerotown, que então, é Aerotown ali... na Avenida das Américas. Isso tá mesmo. Tem baixo. E, e por que eu quis que fosse barra? Tem uma história para mim. Porque as minhas maiores conquistas. Foram na Barra da Tijuca. Minhas medalhas em Jogos Pan-Americanos, minha medalha olímpica foi na, na Barra da Tijuca, é, minhas consagrações pessoais de, de, de imóvel para minha mãe, que foi o meu maior sonho era dar um imóvel para minha mãe tudo foi na Barra da Tijuca. Então eu queria que fosse algo. Você está morando na Barra ainda? Eu estou no Anil, mas voltando para a Barra. Eu fiquei na Barra durante uns 15 anos, nem sei eu direito. Ah, fui para o Anil agora. Na época da pandemia, e estou voltando a, é, é, provavelmente para a Barra agora. E o circo está aqui na Barra. Com certeza. E é muito bonito. E a por... expectativa dessa estreia? Olha, a gente. Eu vou ser sincero. Não tem como não estar ansioso. Mas eu estava bem mais ansioso antes. Porque eu estava fal falando. E o pessoal falou assim: Nossa, você entrou nos Jogos Olímpicos. Como é que você está nervoso? Eu falei: Eu estou nervoso porque eu valorizo aquilo que eu faço. Eu quero mostrar a arte e falar palavras que são a minha realidade, Jorge. Porque assim. É, eu fui um cara que foi vendedor ambulante que hoje em dia que foi campeão mundial que participou de quadro de música que eu, sempre foi um sonho meu e agora dono de circo né tipo são áreas totalmente distintas e por que não a gente tem o hábito de dizer para as pessoas aonde ela pode chegar a gente pode chegar onde a gente quiser é verdade a gente perseverança com perseverança persistência talento e fé. tudo isso o talento óbvio é mas a gente chega onde a gente quiser com certeza. E vai ser na próxima sexta-feira? Na sexta-feira, às 8 horas da manhã. Tem uma noite. sessão por dia ou mais de uma? Não, nós, nós vamos ter nessa sexta-feira uma sessão. Especial. Três no sábado, três no domingo. Sempre três? são, sim, mas geralmente são. É uma na quinta, uma na sexta, três no sábado, três no domingo e três nos feriados também. Uau! É, exatamente como eu trabalhava é, na, não, no Não, os circos geralmente é assim, são, mesmo. São assim. E é gratificante. Ali já, tá? A Lígia vai estar lá com vocês? Com certeza ela, vai estar Todos lá, os circos que certeza. tem no, no Rio de Janeiro, ela está presente sempre. É, mas você sabe que tipo na, na, era para ter vindo aqui antes, mas é, a minha agenda estava malucoura. Eu sei, eu entendo isso. E eu isso, não pô. consegui falar com ela depois de novo, ela tava, me, me ligou, mas, mas eu bem, não foi na hora certa. E ela, ela sempre foi muito gentil comigo, de fazer esses convites dos circos, de trazer aqui... Ela trabalha com o circo há muitos anos. É, ela, é, ela é muito boa. E o mais importante, assim... Eu acho... É, patati, patatá, não sei o que mais, ela está sempre por aí. Eu acho que vai ser um grande sucesso. Com Primeiro, certeza. Que circo... Tudo que a gente faz com vontade... O circo é mágico, né? É mágico, exatamente isso. Você e o como nosso é que tema eu cursei, é cinema. Você é garota ainda, mas não sabe. Sabe, a minha primeira paixão pelo circo hum? foi um filme chamado Trapézio trapézio é com Gina Lollobrigida e ai meu Deus, um grande ator. Esse filme deve ter uns 40, 50 anos, mas foi um filme de circo tão famoso que o cinema, ele foi recorde de bilheteria durante muitos anos e esse filme quando procura ver você que pega na internet o um filme chamado Trapézio, Bert Lancaster e Gina Lollobrigida. Dois belíssimos atores. Um par de atores daquela época. Esse filme... E Tony Curtis, que estava começando a carreira ainda e que fazia um trapezista também. Você vai ver o que é a mágica do circo com aquele, com aquele filme, super romântico, com uma, com uma história maravilhosa. E se você vê esse filme, você vai ficar encantado. Vou como, a, como, a, como o circo era lá atrás, tão importante e tão famoso. E acompanhei muitos circos que vieram ao Brasil, que vieram aqui circo de Moscou, o circo. O Mostov, quando você falou o nome, Mostov é um circo famoso. Sim. Você falou que já tem mais de mais, é é centenário, 150 né? Anos. 150, 150 anos. anos. E como é que surgiu a ideia um, dessa, teve dessa já sociedade? Música com o Mostoc, como é que surgiu do... nessa vida sua para chegar como proprietário também de um circo? Então, isso foi. Eu, eu, eu falo assim, eu acredito eu, cada um tem suas crenças. Eu acho que nós somos um país muito laico, mas eu acredito muito que foi que Deus me colocou para acontecer, porque é, eu não programei nada nos tempos que foram, tá? Eu quis não trabalhar mais é, no, no circo que eu trabalhava por uma opção minha, porque eu falei... Eu, que o que, que você que... fazia no circo? Eu era o apresentador. Só apresentador? apresentador e também tinha um número, é? assimilar ao que eu vou fazer no, no meu circo. É, e era interessante, porque assim eu sempre falei as minhas palavras com muito coração, Jorge, uhum. porque chega lá... E, e é uma magia que é inexplicável e eu gostava de mostrar para as pessoas o que eu tinha passado para chegar até ali né porque todo sonho é possível e, e eu e no, lá no abracadabra fala muito que a felicidade é uma questão de prioridade e ela ocupa espaço e o tempo que a gente decide permitir então a gente convida as pessoas a serem felizes naquele momento e é a mesma coisa que eu penso para a minha própria vida. Eu priorizei sempre a felicidade. Em todos os meus momentos de adversidade, que eu nunca considero como dificuldade, dificuldade é não ter água encanada em casa, dificuldade é não ter condições é, básicas. É verdade. Isso tem é dificuldade. Já passei por isso num período, no período que eu vim para o Rio de Janeiro, que, a gente, que eu era vendedor ambulante, mas... Isso para mim era uma dificuldade. A dificuldade era ver minha mãe não tendo condição de me dar o que comer. Isso para mim era dificuldade. Então, os meus sonhos eles foram se concretizando sempre da maneira que eram para concretizar. Se você for pensar, se eu tivesse sido medalhista olímpico no Rio de Janeiro, pode ser que a minha história não, não tivesse se tornado tão, tão bonita. No Rio de Janeiro, tinha... É o eu tinha... santo de casa que não faz milagre, como é, a gente fala sempre, né? Então, e aí foi. Eu fui para uma Olimpíada que é de bunda, outra Olimpíada que é de cara. São de 4 quatro 4 anos. Quando eu era mais velho, quando eu já não tinha... Fisicamente, eu já não era tão bom. Eu era o atleta mais... quase 10 anos mais velho da minha final. Tinha... Todos tinham em torno de 18 a 20 anos de idade e eu tinha mais de 30 anos de idade numa final. Ah, uma pergunta de leigo. Existe limite para a idade na... Na ginástica olímpica? Não, não tem limite. Não, livre essa... é vídeo, exato. Uma idade ideal para um... Vocês têm que começar muito cedo. Você começou na época certa, um com sete. sete anos de idade. Vai até o quê? Uns 25? Olha, a... nessa geração atual, os atletas estão ficando até mais do que 30 anos. Porque... Agora competitivos, sim. Sim, os então, Zanetti tem mais de 30, o Norita tá chegando perto dos 30, o, o, a equipe toda brasileira tem, tem, para pró, tá próximo de 30. 30 surgiram novos já de barbosa, novos ainda tá novos agora não, né? com 30 anos. novos atletas brasileiros mais novos que são promessas de grande. Nós temos atualmente no masculino Yuri, no masculino Yuri, e no feminino nós temos uma. Super atleta, que é a Rebeca Andrade. A Rebeca é, é tudo de bom, né? Tecnicamente falando. Tem visto a Rebeca competir. É muito, e, além de tudo, é extremamente graciosa, né? Sim, e educada, muito. Ela muito humilde, é tudo de bom. Muito preparada, é uma geração muito diferente da nossa. A nossa, o treinador era o psicólogo, o nutricionista, o médico. A gente vem de tempos diferentes, né? Hoje é. em dia, com o patrocinador, que é o patrocinador da seleção, que é a Caixa, que está com a gente já há 17 anos, foram eles que fizeram esses resultados estarem do jeito que está. Que hoje em dia a equipe viaja, o Brasil viaja, não é o Brasil de antigamente que ia, não tinha condição. A minha irmã foi. Tinha que fazer vaquinha da passagem. É, a, minha, a primeira medalha mundial da história da ginástica foi em 2001, com a minha irmã. E ela só foi porque o Ronaldo Fenômeno se sensibilizou pela história que minha mãe contou para o Arcioli, que era na, na época o assessor dele. E ele, mesmo sem assim, conhecer minha irmã, pagou a, pagou a viagem, puxou tudo e se tornou a primeira medalhista mundial da história. E depois disso. Que vieram os patrocínios, os incentivos, então... A Caixa que fez feito isso? A Caixa que faz absolutamente tudo pela Parabéns, ginástica. Parabéns, Caixa Econômica Federal, porque... São as loterias é uma das... Esse é Só para ganhar dinheiro não adianta, eu é vou ajudar é. também, né? Com certeza, e é uma retribuição muito grande, porque envolve muito, muitos, muitas crianças. São muitos projetos envolvidos pelo país, né? que a Caixa vem desenvolvendo, para que dê oportunidade de terem... Outras Dayanes, outros Diegos. Hoje em dia a internet deixou os nichos um pouco diferentes. Né? A gente vê que o esporte deu uma. uma... abriu um leque. Parece que. As... Ele é menos divulgado o esporte olímpico do que era na minha geração. A sensação que eu tenho é essa. Na nossa geração, a gente ia para as competições, eram televisionadas ao vivo em canal aberto. Todo mundo assistia, era uma loucura. Então, é. Eu, eu acredito que a gente ainda precisa encontrar um, um, um termo, um, uma maneira de, da ginástica e dos esportes olímpicos ocuparem o seu devido valor, como já tiveram durante um tempo. Existe um incentivo atualmente, mas existe menos visibilidade do que tinha é, na minha geração. Você acha que é menos hoje? Você acredita que não é falta de medalhistas, não, falta de não, grandes não. talentos, não, depois não, que não, muito, você muito, muito praticamente abandonou a competição? Não, não, porque assim, Jorge, a, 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 falando olimpicamente falando, nós estamos no nosso melhor período de nível de finais em Jogos Olímpicos, não só da ginástica, de todas as modalidades. A gente nunca chegou com uma equipe tão grande, com tantos atletas com chances de medalhas olímpicas. A gente tem uma. Atualmente nós temos uma mulher que, consegu, que é a única da história que em uma edição de Jogos Olímpicos conseguiu duas medalhas, que é a Rebeca. E é a única medalhista brasileira em Jogos Olímpicos. Já então tem ela agora, né? É, e, e, e é, um, é uma é campeã do mundo também, é prata do mundo, em mesmo mundial, um único ela ano. é. São coisas que acontecem assim de 20, 20 30, 50, é, aparece isso, um mito aparece isso. um. Uma coisa assim meteórica que toma conta de tudo, né? Como foi você? A verdade é essa. Como, que ninguém como foi a nossa geração. Você falou, tomei um tombo, caí de cara numa e caí de bunda no outra, não sei o quê. Mas depois trouxe o que tem. Eu vejo aqui no que eu tenho escrito aqui, obviamente. Foi o único representante brasileiro em Pequim, nos Jogos Olímpicos. Na edição seguinte, no Rio de Janeiro, conquistou a prata. Foi condecorado pelo presidente Lula no outro mandato dele, com a ordem do Rio Branco, seus méritos. Também inaugurou uma nova fase que vem da sua vida, que agora é o circo que a gente estava perguntando aqui. Só para dizer para você, é um lugar que você deve assistir, não só pelo talento do Diego, não. É porque tem muita gente bonita e muita gente talentosa nesse circo. Fica aqui no Aerotown, na Avenida Ayrton Senna, 2541, aqui na Barra da Tijuca. Vai inaugurar, vai estrear a sexta-feira que vem. São três sessões no dia, três, vai, toda semana vai ter um monte de, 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 de sessões lá. Você já, tem, você já tem ideia? Os horários, já está marcado horários em qual é a estreia? Que horas é o primeiro espetáculo? É às oito horas da noite. Ali, no, no Shopping Aerotown, Vai fazer uma né? sessão inaugural, deve ser, essa é, a primeira, né? É uma sessão... Ela é aberta ao público, é mas todo o circo, por tradição, ele vai melhorando né com, com as semanas até a gente ficar o tempo devido, né? Tem artistas internacionais também temos, ou são todos brasileiros? Temos nacionais e internacionais. É? É muito diversificado. Nós temos um bailado grande com mais de 12 bailarinos, temos... Orquestra ao vivo, banda ao vivo, temos quatro cantores ao vivo. É um super musical mesmo, é algo diferencial. É uma, é uma experiência nova, é, que a, acho que a Barra da Tijuca, é que a cultura precisa aqui no Rio de Janeiro. Quantos quantos lugares? Eu consigo, mil e? São 1.240 lugares, nós temos é, 10 camarotes também nele, mas o mais importante não é. É a proporção do, do que é bonito. O que é bonito a, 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 já foi falado que, o que tem, isso é, é realmente muito honrado. Eu fico muito feliz de poder ter a oportunidade de mudar isso. Mas o que eu quero mais fazer é contar uma história de um circo nacional que, que, que se tornou nacional, porque é, de, é, eu sou brasileiro total vivido no Rio, por mais que eu seja paulista, eu me tornei carioca porque você já está vi... aqui há muitos anos Sete também. Sete anos né? de idade foi quem me apadrinhou, foi o Rio de Janeiro. Minha... Meus grandes feitos, grandes momentos importantes foram pelo Flamengo no Rio de Janeiro. Então, é, eu queria, eu queria não, eu quero ter o melhor circo do mundo em nível técnico, não maior. E por que não? Quando eu era pequeno eu desde criança eu falava que eu ia ser o melhor do mundo e me tornei o melhor do mundo. Você Agora tinha, eu quero Você já tinha. Falava. Como é, eu te perguntar isso. Quando é que você descobriu que você queria ser Foi o Flamengo que te deu essa primeira oportunidade? Foi o César de Santo André e aí acho lá em São Paulo, mas quem me consagrou foi o Rio de Janeiro, no Flamengo, com o Renato Araújo. Eu fiquei lá durante 20 anos, foram duas décadas. E depois eu terminei minha carreira em São Paulo, mas não porque eu queria terminar, porque o ginásio pegou fogo. E na época, por conta dos Jogos Olímpicos, o ginásio que tinha da Seleção teve que ser demolido, então não tinha nenhum ginásio no Rio de Janeiro. Então eu tive que ir para São Paulo, não porque eu queria. Eu fui para São Paulo porque realmente o Flamengo pegou fogo e o outro ginásio que tinha, e tem poucos, tinham poucos ginásios de ginástica mesmo. E hoje continuam um poucos também, não? Agora melhorou bastante, porque na época dos Jogos Olímpicos, a Confederação Brasileira de Ginástica conseguiu comprar a maior concessão de aparelhos da história do mundo. Então, Eu? esses aparelhos foram divididos pelo norte, nordeste, é, pelo, por, pelo Brasil inteiro. Então, esses lugares hoje estão preparados para preparar um atleta para uma competição Sim, a, gente, a nível internacional. Com certeza, com certeza. Eu estive agora em Brasília, numa Copa de Brasília, uma Copa tinham 2.900 crianças. Uma Copa. Então, isso me deixa muito feliz que vem. Todos veja... jovens? Todos jovens, todos jovens. E já iniciando a carreira iniciando como... Iniciando a carreira como ginasta. O mais importante que eu vejo, que, assim, que o que aumentou muito com essa aparelha, essas aparelhagens e esses mais de 26 centros que a Confederação Brasileira tem... É, de, de, espalhados de, de, pelo país. Espalhados pelo país. São 26 centros, é, é bastante. Não é para você pensar é, que... É um número considerável. É um número considerável. Essa aparelhagem é muito cara de ginástica. A aparelhagem custa mais de 2 milhões. Num lugar parado concedido só para aquele momento de, de treinamento, não pode ter outro, outra pessoa e, e ele tem prazo de validade não é uma aparelhagem que é para o resto da vida, ah, é? é precisa de ginásio, manutenção e ela estraga fácil se não tiver manutenção então ter 26 centros de treinamento fora os lugares que, que tem, que tem São Caetano, tem São Bernardo tem no Rio Sul, tem onde? Tem o, Fla, o Flamengo e o meu ginásio lá, Beneficente que são os que tem aparelhagem é, oficial Mas, você vai lá sempre? Tem que ir, com certeza. É. é uma honra. Toda semana você vai lá, não? Toda semana. Eu tenho o Instituto, ele tem um pouquinho mais de um ano. Você assiste as crianças de vez em quando? Claro, tem que Você já assiste... fica vislumbrando quem é que pode, você a acha gente... que tem aptidão, que daí pode sair um grande atleta? Você tem esse feeling? Tem essa visão? Eu tenho, a gente tem noção. Até as crianças que eu vejo que têm mais qualidade técnica, eu indico para o Flamengo. Porque o meu objetivo não era fazer alto rendimento. Agora, com o um ginásio desse jeito, eu estou começando a fazer alto rendimento tu mesmo sem querer. Eu tenho uma treinadora de seleção brasileira, que é a Viviane, Araú, a Viviane. Eu tenho um atleta que foi de seleção brasileira, que foi a Lorena. Então, a gente acaba fazendo. Tem, ainda, tem um olharzinho para isso, mas. É, o meu objetivo é que elas sejam felizes. E quando é, você eu... vai lá, eles querem se mostrar pra você, né? Querem. Ei? Ei, imagina querem quando também. você entra lá, as Sei, crianças é. treinando, elas querem fazer até o que não sabe Elas amam. E é muito legal, porque eu sou uma geração de quase. São, são seis anos atrás que eu tive a meu, meu, minha medalha olímpica. Depois disso, eu decidi não ser mais atuante. Então, eu fui pra um outro foco Você acha que parou na, na hora certa ainda ah, podia acho, continuar? Acho, tinha um foco, eu, eu não aguentava mais de dor. Meu problema não era mais a ginástica. A dor, a dor física sim, mesmo, né? Sim, sim. Tinha... Você sofre até hoje por causa das dores? A minha coluna às vezes dói, mas a minha cicatriz. Eu tive 11 cirurgias pela ginástica. 11? 11. Foram muitas. E pelo corpo inteiro. Foi ombro, foi joelho, foi pé. Coluna, foi pé. Co... A, co... a mais grave foi a coluna, que eu coloquei 16 pinos e algumas placas, e isso me impossibilitou de muita coisa, até no próprio esporte. Mas mesmo assim eu tinha continuado. Eu tinha conseguido. Você continu continua mesmo eu, depois disso tudo? Depois de todas as lesões, eu continuei. E ainda consigo saltar, gente. É, no circo você vai fazer algum Vou, trabalho? Tem uma... Algum trabalho de, de solo, essas coisas? Sim. O, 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 o circo, o tema é cinema. A minha música vai ser We Are the Champion, aí vai ter. Pô, essa música é linda. O balé, né? campeão do mundo, que, que acho que nada é. mais justo, né? É claro, pô. E eu faço acrobacia assim. Vai montar, eu não posso dar mais Em todos spoilers, os espetáculos? Não, em todos os espetáculos. Todos os dias não, que tiver todos sessão? Todos os dias que tiver sessão. É? é. Não tem dublê, não. Não tem, não tem dublê, não, é? Né? Você, você não, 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 não se capacita para ir lá fazer uns mortais lá comigo, não, João? Não, não faz isso. Não. Com, essa idade, com essa idade, eu fico cansado só de ver você saltar. Eu também fico, pior que eu fico também. E, mas tem, eu... e tem outros atletas, certeza, que vão fazer acrobacia também? Temos, não, não desse meu aparelho. Esse, esse Mas número tem, é um... tem trapézio mesmo de cima? Temos trapézio, nós temos trapezistas, globistas, tem números é, em mastro, tem várias coisas muito tem legais. Tem o Globo da Morte lá também? É. É. Aquele tu da motocicleta? É o Globo de Ouro. Não, o da globo... motocicleta? Sim, temos. Aquelas motos rodando na brincadeira, Mas não Mas é o um Globo de Ouro, porque de filme, né? Então é? temos o tapete vermelho. É? Tem que ter, Jorge. É um Mas... circo estilizado mesmo. É, né? é muito legal. tudo é vamos chamar assim. É o que a gente. É a... É a... A proposta é essa: eu continuar na realidade mantendo o que eu fiz pela ginástica, na, numa, num cenário já diferente, que é o circo, né? Por mais que a gente lide é, o circo, que, que ele tem de bom que eu gosto demais, porque no esporte quando eu caí era perder e ganhar. No circo, na realidade, não tem perder e ganhar. tá tudo certo sempre. E existe uma magia ali fora, dentro do, das pessoas. O, circo, pessoas. o circo normalmente é itinerante. Esse Você pretende é. se levar ele para outras cidades, outros estados, depois que terminar a temporada Só quero, do Rio? Eu, quero, eu penso em Rio de Janeiro. Eu penso em Rio de Janeiro. Não sei se futuramente. Tem período, tem prazo para se apresentar aqui? Sim, sim. A gente tem até ju julho. É... Só o um mês? Quando está previsto? Dois... dois meses? São dois meses que a gente tem previsto aqui na, na, na Barra. É, junho, mas, junho com... final de junho, você já vai começar agora? Não, não, início. não Vai ser dia 9. Sim, mas você com possibilidades. Poder ficar mais, ficar mais dependendo do sucesso, logicamente. Sim, sim, mas não. já tem outras praças fechadas? A gente tem algumas possibilidades. Antes, eu queria que a gente pensasse muito na nossa estreia e colocasse as estacas lá e realmente firmasse as estacas, porque. Tem muito detalhe que a gente precisa ajustar no começo. Não é um, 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 algo que está iniciando, que já tinha. A gente iniciou com todos os cantores agora, com todos os profissionais. E você imagina você ter comando de tantas pessoas. 80 no elenco, praticamente, contando coxinha, é, é essa coisa toda. Não, contando, é com toda a estrutura, com né? Com toda a estrutura. É, de bastidores, essa coisa Pode ser que toda. seja até mais, eu, eu acho. Porque a gente está em mais ou menos acho que uns 80 agora. É? É. Ensaiaram muito para essa estreia? Então, dentro do possível, porque a gente entrou ali tem um mês e duas semanas. Um como, é que surgiu? como é que surgiu a Barra da Tijuca? como? Eu sei que você acabou de falar agora há pouco que a sua vida, a Barra deve muito, tem muito a ver com a sua vida, pelas coisas que você conquistou na Barra, por causa da sua mãe, mas como é que surgiu lá o Uptown, por exemplo? Se não tem outro, tem outro teria outros espaços aí para você fazer? Olha, lá surgiu na realidade por uma visão até do meu do meu sócio, do Fábio. Ele queria muito que fosse na Barra. Eu gostei muito do lugar. É um Era lugar bom, tem muito muita coisa aberto. lá, tem bazinhos, tem restaurantes, tem lojas, tem Sim. tudo. E, e o Então é um mini shopping. E quando a gente foi para a primeira reunião, por sinal, na realidade lá tem algo muito importante que não pode falar, né? <laughs> mas a gente foi para lá por uma pessoa que tá até aqui no estúdio, mas não vou falar. É. Foi uma decisão que a gente já, uma vontade que a gente tinha. Eu tive uma reunião lá antes, mas quem firmou nossos pés lá foi um dono de outro circo aí que ajudou a gente. É. Um querido que acho, a gente veio nesse, nesse mundo, Jorge, para servir as pessoas. É Se verdade. a gente não tiver gentileza e tratar as pessoas bem e souber lidar com o ser humano, a gente não vive. Então eu, eu falo que de um tempo para cá eu só estou nos lugares que me faz bem. É um prazer estar, estar com você. Sempre foi um prazer. Todas as vezes que eu te encontro, sempre sou muito oh, bem você recebido. Você é um cara muito querido. Você às vezes quando você estava ainda detentor dessas medalhas e era uma grande estrela que você é ainda hoje, você nunca se negou a receber meus convites, participar dos meus programas. Com Isso certeza. me dava. Sua irmã principalmente é uma queridinha. Sim, Ela estava sempre com a gente lá. Ela gostava de ir ao programa. Sempre, se sempre que possível a gente tem que passar informação, né? A gente só aprende. Ninguém é tão inteligente que não possa é aprender algo. E ninguém é ignorante ao ponto de não saber ensinar alguma coisa para alguém. Então, eu estou nesse mundo em aprendizagem. Agora estou em algo diferente, mas não estou. Eu continuo sendo um eterno ginasta. Esse final de semana eu estava em Brasília em evento de ginástica. Tenho, continuo as minhas palestras com a ginástica. É isso que eu falo. Você faz muita palestra pelo, pelo país, exterior Faço também? Mais nacionalmente mais é. nacionalmente. Mas a gente teve um número grande ano passado de palestras, foi meio corporativo depois da pandemia, ano passado. Não, e você, além de ser o um grande você é muito articulado, então as palestras se tornam ser muito mais Porque tem muitos atletas que são ou inibidos, introvertidos, às vezes não têm Sim. intimidade com ver com público na frente, essa coisa fica um pouco assim. É certo. recuado, mas você intimida, extremamente não. articulado e extrovertido para poder, além, do, obviamente, do conhecimento que você tem, que você passa com credibilidade aquilo que você faz. Exatamente. Eu acho que o importante que eu mais tento fazer... No início da minha carreira, eu nunca imaginei que eu ia ser tão comunicativo, que eu ia conseguir chegar nos lugares... É difícil você falar e ser ouvido de verdade efetivamente, que as pessoas é. entendam o que você está é, falando. Eu não ia falar, e é ser ouvido. É, então, e ser entendido ser também. Ser entendido. Eu... Quando eu comento no esporte, na ginástica lá no Sport TV, eu falo uma língua para o público entender, algo mais simples. Eu não vou falar o nome do exercício, olha, é. fez o duplo twist carpado e, o... é, e não adianta, é. a pessoa não vai entender. Só quem faz é que vai saber. Então eu tenho que falar que é no corpo em 90 graus, e já numa palestra já é a minha área falando sobre a minha própria vida, né, sobre as minhas superações. Que eu enfrentei e que eu passei, que eu não sou diferente de absolutamente ninguém. Às vezes as pessoas vão endeusando. Eu sei que o que eu fiz pelo país foi grandioso. É grandioso. É não grandioso. Foi. Continua sendo. E eu, e eu respeito a minha história e tenho noção da proporção hoje em dia, depois de não ser mais atuante. Quando eu era atuante, eu não tinha a menor noção. Depois de não, ter, não é, ser mais é, atuante, é. eu tenho noção da proporção dos feitos que eu tive. Hoje em dia eu olho e penso assim, caramba, como é que eu conseguia fazer isso? Não, você teve até para desistir se você não tivesse tanta Sem... força de vontade e tanto amor pelo ser vê Você teve em 2005 uma lesão na tíbia que, da perna direita que lhe causou uma interrupção por mais de seis meses, porque ele ficou parado e teve que superar. Você falou aí quantas Uhum. Placa botou quanto isso e já chegou a competir, inclusive com dores, porque não se recupera de repente. Não, pra eu eu, compromissos, eu tem compromissos um que não pode deixar de fazer, vai lá e vai cumprir como outros também fazem em outras modalidades. Sim, o que eu gosto assim de, de demonstrar com essas histórias é que a gente se supera demais no dia a dia, cada um na sua esfera um atleta não é diferente de um, da outra pessoa ninguém é diferente de ninguém são pessoas vivendo dificuldades e sabendo lidar com seus anseios e suas dores o atleta não é nada diferente disso então essas lesões elas só me fizeram mais forte porque essa primeira lesão aí que você falou foi em 2005 eu tinha 18 anos de idade eu tinha o campeonato mundial seis meses Três semanas depois dessa lesão, eu fiz a lesão, eu fiquei seis meses sem treinar. Pelo meu empenho e minha dedicação, que eu ia todos os dias, pontualmente, o que o atleta tem é uma questão de pontualidade com as coisas. Eu gosto hoje em dia menos, tá? Virei artista. É. <laughs> Tô brincando, gente. Artista é. trabalha muito. Não sei se é as pessoas têm consciência disso, né? Mas foi mais flexibilidade Sim, a coisa. Ti, hoje tem um pouco mais flexibilidade do que eu tinha, com certeza. Como atleta, eu sabia que para dar certo, exatamente como agora para dar no circo, certo no circo, eu vou ter que estar tá lá di diariamente. Eu tenho que olhar, eu tenho que estar tá presente. O lugar só cresce ao olho do dono. Se é uma Sim. máxima que existe. Você pode ter um grande rebanho. Se você não olhar para ele sempre, daqui a pouco vai morrer, vai sumir, vai Ser roubado com e quando certeza. você mediu, você tem que estar ali vendo ele crescer e acompanhar. Com certeza, e, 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 e o que eu fiz no esporte sempre foi isso, né? Então, nesse período de 2005 que eu tive essa lesão, eu tive a lesão e eu ia todos os dias às 7h15 da manhã, eu chegava no ginásio, fazia a preparação física com, com a minha muleta, que eu, eu, eu fiquei de muleta durante é, quatro meses, depois eu fiquei dois meses sem muleta, mas com bota. Eu tirei a bota, treinei três semanas e eu fui o primeiro campeão mundial da história da ginástica. Mas eu fui porque naquele período meu de dificuldades, que eu estava lá sem poder andar, eu fazia toda a preparação física de braço, eu fazia os exercícios de perna que são extensão, a flexão da perna, a abdução, a adução, eu só não podia fazer impacto. Então... Tudo que eu podia fazer, eu fazia. Você não parou por causa disso? Não. E quando eu cheguei, até o pessoal não acreditava que eu tinha me lesionado. Acharam que eu tinha escondido o jogo o ano inteiro, que eu fiquei sem competir, porque eu estava muito bem. E, e onde foi essa medalha? Foi em Melbourne, na Austrália. Foi Melbourne, isso mesmo. Foi em Melbourne, na Austrália. Foi a sua primeira medalha olímpica, né? Minha primeira. Mundial. Essa foi mundial. Mundial. É, mundial. É. Foi... Foi... O nosso mundial, ele... ele tem o mesmo padrão de uns um Jogos Olímpicos. Jogos Olímpicos só vai para os Jogos Olímpicos quem. Se classificou pelo Campeonato Mundial. Então, o Mundial é mais difícil tecnicamente... é um tecnicamente, preparatório para o Olímpico, então. É, tecnicamente, mais difícil do que os Jogos Olímpicos, porque... Assim, o Mundial é mais difícil é, que o Olímpico? É, o Campeonato Mundial é. Não a questão de visibilidade. Todo mundo quer ir para os Jogos Olímpicos. Claro. Os, os Jogos Olímpicos é... É, é uma vitrine, é, né? É uma vitrine. É tudo que todo mundo sonha, aparece para todas as pessoas. É uma responsabilidade muito grande... Mas o campeonato mundial é muito, muito concorrido. Então, é, ser campeão do mundo é com certeza mais difícil tecnicamente falando do que ser campeão olímpico, ao meu ver. E nós temos a DAI como campeã olímpica, nós temos a Rebeca, nós temos. campeão, campeão mundial, quer dizer. Campeã mundial, o Zanetti, o Nori, eu, a minha irmã, a Jade. Nós temos seis atletas aí nesse hall de, de Mas de não medalhista. é tão pouco para um país com é 230 pouco. milhões de habitantes? Eu acho pouco, mas mais de 20 atletas. O que, anos que falta cá... para difundir um pouco mais o esporte? que falta é dar continuidade ao que a gente tem Se Você feito. vê que só em Brasília, outro dia você falou que tinha 300. Na sua escola, em na Penha, tem mais 200. E o que que falta para essa gente florescer um pouco mais, para poder participar mais? Você faltou no dedo cinco ou seis atletas que em três décadas estiveram brilhando. E depois para cá a gente não tem mais quase. Tem o Zanetti ainda hoje. Zanetti não é atual não, campeão essa, mundial. Essa, mas essa, mas geração, é essa geração, por conta da Rebeca, coloca a gente num patamar muito alto. É. Sim, porque a, a Rebeca ela conseguiu, em um único ano, duas. Porque como não teve os Jogos Olímpicos, não foi no ano de 2000. 20, o de Tóquio, ele foi em 2021. É, é. Teve campeonato mundial e Jogos Olímpicos. A Rebeca conseguiu um ouro e uma prata no mundial e um ouro e uma prata nos Jogos é, Olímpicos. É um marco, né? Então é, é muito grandioso muito grandioso. Ela vai chegar como provavelmente a principal atleta feminina, de uma das principais do mundo, de todas as modalidades. Que tá? cidade tem, Rebeca? A Rebeca, eu acho que está com 20 anos. Ainda está bem. Muito jovem, né? muito jovem. Ela pode até uns 26, 27 ainda, competindo bem, né? A Rebeca, ela tem que sempre se preocupar com a questão da preparação física dela, porque ela já teve lesões muito graves no joelho. Todos têm, né? Vocês Todos sempre têm. têm lesões, né? Mas a Rebeca é mais atípico, tá? Porque a Rebeca teve muitas. Foi, foi pior do que Aquela a DAI. A também teve muito. Não, anos. mas é, di é diferente porque assim a Rebeca ela quase não teve a possibilidade de mostrar o quão bom era, boa era, ela era. Porque ela só se classificou para os Jogos Olímpicos, porque a gente conseguiu fazer um campeonato pan-americano na época da pandemia aqui no Brasil e a campeã do individual geral se classificaria para os Jogos Olímpicos, que ela estava fora dos Jogos Olímpicos, ela não estava classificada. Foi, ela se classificou então aqui. Aí ela se classificou. Quase que é uma repescagem. Assim, mas no fundo, assim, no, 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 na última Vou hora, senão luzes. ela não iria para os Jogos Olímpicos. E provavelmente, uma menina que já era para ter sido medalhista olímpica no Rio de Janeiro, já era para ter sido campeã do mundo muito antes, ela já tinha esse nível de ser campeã do mundo há muitos anos, mas ela se lesionou todos os anos. E agora é a primeira vez que ela está um grande tempo fazendo preparação física, fazendo trabalho emocional e não tem tido nenhum tipo de lesão. Mas ela, ela operou o cruzado, se eu não me engano, quatro vezes. Isso não que é comum. Isso. É, não é comum. Então, imagina com um esporte que é de rotação é muita coisa. Então, é, é ela, ela chegou num nível técnico agora, mesmo com tantas lesões graves. Ela, para mim, é um fenômeno. Assim como foi a Dayane, assim como foi a Dani. É um fenômeno. Sua irmã também é medalhista. Também Também medalhista mundial e muito percursora. A Dani passou por um período muito difícil da ginástica. Se a Dani fosse. Ela é do Flamengo também? Sim. Se a Dani e a Daiane fossem dessa geração, muito provável que elas teriam explodido muito, muito, muito mais. Não Essa geração que não tenham. Teve muito mais amparo do que na época por dela. Por conta né? dos patrocinadores. A gente tem que ser muito grato. A isso. Você falou até dos aparelhos também. Sim, sim. Hoje em dia a confederação é muito estruturada. É tudo muito mais organizado. É do mínimo detalhe. Hoje em dia, a confederação tem suporte para falar se o atleta pode competir ou não pode com lesão. Se, se, se tiver qualquer tipo de lesão, o atleta já é substituído. Sempre preservam a imagem dos atletas agora. Então, houve uma mudança muito grande. né? É, a ginástica amadureceu. Nós somos, hoje em dia, vitrine para o mundo da ginástica. O Brasil é a referência mundialmente na ginástica, por mais que não tenha a divulgação. Assim, os atletas não sejam tão conhecidos quanto deveriam, o esporte, a ginástica mundialmente brasileira é uma referência no mundo inteiro. Como é a Rússia, como é a China, impressionante. China e Rússia talvez sejam os países que mais atletas tenham, né? China. Bom, a China Rússia, também, com aquela população de quase 2 sim. milhões, o Brasil tem 230 mil, mas com 2 milhões é fácil aparecer atleta. Sim, na... sim. E eles gostam de pular também, né? gostam, são Brasil. muito bons. Os Estados Unidos também é muito bom, é. a Grã-Bretanha está muito bem. São os principais, esses. E a gente chegando ali no topo. Eu sempre. quero ir lá ver você no circo. Eu vou ficar que... lá na fila do gargarejo para bater palma pra ficar, você. Tem que ficar, tem que ficar. E se não for perfeito, tem que falar, porque eu sou exigente. Não, oh, eu não, e, Diego, não tem fazer. que melhorar isso aqui, ó. Você passou por tanta coisa, até a vida política você tentou, né? Foi, São se, Paulo seja, Você São foi em São Paulo, se candidatou a vereador? Sim. Foi quando isso? Foi. Nossa, não sei o nome. Em 20. 20. 2020. É, eu é. queria... Ser é filiado a que... um partido, ao um Partido Socialista Brasileiro, ao PCSB, Sim. né? Recebeu quase 4 mil votos, não foi eleito, você está dizendo, aí é isso que eu te falo, talvez, não, a você se você fosse que... talvez um sabe... grande... Também que atletas do futebol também famosos, candidataram também não conseguiram que, se eleger também não, O que né? eu penso é o seguinte, na realidade... Eu vivo uma, uma, eu idealizo sempre ajudar as pessoas, porque ajudando as pessoas eu estou me ajudando mais do que ajudando as pessoas. Eu falo isso nas minhas palestras, que quando eu chego lá eu conto a minha história, as pessoas ficam felizes, eu falo assim não, eu eu que tenho que agradecer a vocês pela oportunidade. Então, a minha intenção, eu faço política todos os dias, Jorge. Todo mundo faz, todos Nós os dias. Então, sempre. É, é, sempre. na realidade o que eu queria era contribuir para a sociedade de uma outra maneira. Mas, se Deus escolheu dessa maneira, eu estou fazendo. Fala em Deus, você fala muito em Deus. Você hoje estava é, vendo aqui, você é membro de uma igreja que eu nunca tinha ouvido falar. Igreja Evangélica Bola de Neve Church. Church em inglês. inglês. Hã? Eu fui batizado na Bola de Neve. Que, aí eu fui ler o que, que era. Eu estava é, o que é a Bola de Neve, né? Uhum. Bola de Neve aí que você fala que é uma, é uma igreja evangélica surgida no bairro lá do Brás, em São Paulo, Sim. em 94. E essa que é que a missão de plantar o maior número de igrejas no menor tempo possível, gerando homens e mulheres conforme a imagem e semelhança de Cristo. Aí me arrepia. É? Aí me arrepia. Ela não é conhecida. É aqui, é a primeira vez que eu ouço falar, né? Bola de neve. A bola George. de neve é do pastor Rina, do apóstolo Rina. Ela é. Ela foi, foi um encontro da minha vida. Eu sempre fui muito à igreja, por mais que as pessoas não soubessem. Você era católico mais jovem? eu Minha família é católica. É. Que, a grande maioria que tem. Eu tenho dois tios que são padres, irmãos do meu pai. E eu falava que, quando eu era criança que eu ia ser padre. A essa tinha essa ali. Falava, mas eu. Depois, com cerca de uns 12, 13 anos de idade, eu conheci a congregação que a Aline Barros. É, prega né que ela canta é uma cantora que, eu, que foi muito importante na minha vida em momentos muito especiais eu só escuto gospel no meu telefone assim no meu dia a dia e eu ia porque eu queria ir sempre foi porque eu quis ir. Não, nunca foi uma, um, um, um alguém pedindo para eu ir eu gosto de fazer o que me faz feliz independente do julgamento essa igreja no Rio de Janeiro só a de Neve São Paulo. é Claro que tem, tem na, tem na Barra da Tijuca, tem em Botafogo. Ah, é? é? Porque não é tão divulgado bola de neve. Primeira é, mas... vez que eu ouço falar. Não, mas é, é a bola de neve é bem conhecida aqui não. no Rio, sim. Igrejas que a gente sabe evangélicas, tem muitas. Tem muitas. Mas muitos, bola é. de neve foi a primeira vez que eu ouvi falar. Ela, nós temos. Nós. Por que bola de neve? Porque ela começou por, por, por surfistas, né? Então ela, até a, a, a meia. tem uma, uma prancha, mas a grande maioria nem é, mas virou isso. O é. objetivo na realidade foi só um início e, e virou tem esse... muitos adeptos. Tem, tem muitos. Nossa, são mais que de 500 unidades no Brasil. No Brasil, mas é, tem no exterior também. Tem no exterior também. É, a bola de neve cresceu muito, então é. Tem mas... pastores que fazem as pregações são sim, pastores. Sim, sim. É por sinal, quando eu fui entrar no terreno ali da, da do aerotal, a primeira coisa que eu fiz foi pedir para o pastor ir lá orar porque para mim é o que eu queria que fosse. Um lugar abençoado, independente de qualquer situação. Eu não, eu não, eu não me considero, eu, como as pessoas falam, é, eu, eu não sou evangélico, eu sou cristão. É, eu então, é bem, é, eu, acima de qualquer coisa, eu quero pregar o bem, porque independente do que as pessoas pensem ou não, em acreditar ou não, eu tenho certeza que Jesus existiu. E e ele existiu. E, e se ele, gente... para mim, ainda existe. E se, e se... Não, eu digo assim, ele veio não, ele à terra. Ele para mim ele existe. Então, aí ele... Se, se uma pessoa conseguir ser similar, tentar ser próximo do que ele foi, a pessoa vai ser uma boa pessoa, independente da crença dela. Então, é, eu o que eu prego realmente é a, a minha verdade, do amor que eu sinto por ele. E eu nunca vou deixar de falar. E eu nunca deixei de falar. Até eu tava hoje eu estava no carro com um amigo meu que não foi uma pessoa que está sendo muito importante no circo e eu estava falando muito sobre isso que, que teve uma época que eu publicava tanto coisa de Jesus e as pessoas podem ter todos os prejulgamentos delas para mim isso não importa eu não venho ao mundo para é, agradar quem não quer que, que ser agradado eu venho para na realidade edificar e ser uma palavra dele ser um instrumento dele aqui em terra que, que de alguma maneira eu chegue em pessoas e no meu, no, no meu espetáculo, eu quero muito passar para as pessoas essa minha verdade. Verdade do amor, da sinceridade, de ser justo, vale a pena. A minha carreira, eu vi várias pessoas passando e deixando de passar. E na minha vida, eu vi várias pessoas passando e deixando de passar. Mas eu sempre falava, o caminho certo, ele é único. O errado pode 200 pessoas, Jorge, estar tá falando que o errado é certo. Eu sempre vou pelo que eu considero, pelo que eu fui. E se eu errar e cair nesse caminho, eu sempre vou ter a humildade de pedir desculpa e querer retomar aquilo que seja que me edifique. Aí também tem coisas como ética, caráter, Sei, com moral. Certeza. Isso tudo vem aliado. São coisas que a gente tem. E algumas coisas como, por exemplo, se eu não te ajudo, eu também não te atrapalho. São coisas que a gente tem que fazer praticar sempre para que certeza. a gente possa sobreviver de uma forma tranquila, de poder dormir à noite com o no trabalho no travesseiro sem saber que nada, você não fez mal naquele dia para ninguém. Se tiver que chegar você, tiver que passar por cima de alguém, ou eu dou a volta eu nem vou mais. Eu acho que é por aí que é coisa. E isso falta também um pouco, Sim, a ética. Empatia. Eu sempre disse que o grande talento, o grande artista, é aquele que consegue ajudar o talento, ao caráter, porque se você tem as duas coisas, fica muito mais fácil. É. Porque a gente conhece muita gente talentosa, mas que infelizmente não é esse caráter todo, f... praticam coisas que não é o normal para fazer, que vão voltar a se arrepender no futuro próximo, ou então vão passar incólume pelas coisas, daqui a pouco isso vai embora, isso se apaga. Você hoje é um atleta que, por mais que tenha abandonado o. A sua, sua modalidade há seis anos, você vai ser lembrado pela eternidade pelo que você fez por esse país, dentro das suas pregações, de chegar ao ponto, você disse, de ter placa no corpo, de ter parafuso e não sei o quê. E ainda tentar continuar competindo. E hoje você ainda tem dores que sente até hoje em virtude de tudo que você passou. Mas tudo isso valeu a pena. Olha, valeu mais do que a pena. Tudo que o esporte me construiu como pessoa. Eu, eu tenho um grande exemplo em casa, que meus pais são meu maior exemplo. A minha mãe é uma mulher fortíssima que sempre lutou muito pelos filhos. Os pais estão aí, os dois ainda. Estão, eu moro com eles, a gente mora junto. É? Né? A gente mora junto. Lá no Anil estão lá? É, é, nós, meu irmão, o meu primo e os sete cachorros. Sete cachorros? Sete é. cachorros. Você tem tempo para cuidar de sete cachorros? Não, mas ele, não, na realidade não sou eu que cuido. É casa também, é, né? Casa, tem um espaço casa. maior. Tem um né? espaço enorme, eles têm. Eles são felizes. É. Com os sete cachorros, é uma, é uma prole, né? É, tem quatro de rua, eu peguei dois no anil, depois que eu fui para o anil eu peguei dois de rua, muito bom, eu, eu, eu gosto demais de, de animal, sempre gostei, mas assim, tipo dá trabalho, você tem que dar amor, tem que dar atenção para os bichinhos que eu senão não, não precisa eles ter. Go eles gostam do quem gosta deles, é. dizem que o cachorro é o maior amigo do homem, né? Tem até um ditado que diz que mais vale um cachorro amigo do que um amigo cachorro, né? É, é isso. A gente ouve muito falar isso. Porque cachorro, quando gosta, ele gosta mesmo. E eles são muito, muito ele legais. Ele para do seu lado com admiração, te acompanha onde você vai. Se você está triste, de certa forma, ele fica triste também. Parece que ele entende as pessoas. Eu tenho um, um pequenininho também... É que um Shitsu. Eles são muito amigos, eu vou te contar. Tem o liasa também. É? O Lhasa é próximo do é, Shitsu. É próximo né? também da família, esse, né? Esse, esse meu Liaza já mordeu alguns lá em casa. É. <laughs> ele morde todo mundo. E minha mãe chega, a pessoa chega lá em casa, e minha mãe fala assim: ele não morde, o nome dele é Arthur, por conta do Arthur Zanetti. <laughs> Você botou o nome pra Arthur, né? Eu tenho Arthur Zanetti eu tenho, eu tenho Anitta. <laughs> Vamos falar um pouquinho do Carnaval, que é a minha área, a minha claro. praia agora. Amo você Carnaval. Você gosta de Carnaval, né? Gosto. Você sempre já desfilou em várias escolas. Já te vi na Avenida, não, inclusive. sempre, sempre desfilei. Quando eu desfilei foi na Portela. Sempre na Portela. te vi desfilando já e na Avenida. E assisti também. Você teve na Avenida esse ano ou não? Não, eu não tenho mais vontade de desfilar. Eu... Não, foi assistir ao Carnaval. Fui, fui assistir. Esse ano você foi? Fui, fui. Gostou do espetáculo? Achei lindo. Sempre é? gosto. Eu acho que ali, na realidade, isso me motiva muito, né? A quantidade de pessoas que o carnaval. Você escolhe a portela? Eu, eu, eu sou portelense, é, sempre é. foi. Né? De coração, é, com certeza. Foi um quem, quem me, sempre me apadrinhou, sempre esteve comigo. Eu sou uma pessoa muito com fidelidade. Fidelidade é muito bom, é eu, importante, né? Então é, é porque não existe o tempo. Eu, eu, eu conheço as pessoas, a gente conhece as pessoas que estão do nosso lado. Não quando a gente está numa festa que a gente está com as coisas, que a gente tem as coisas. É quando a gente não tem nada, quando a gente está sem oportunidade. É. Aí essas é pessoas precisa, as pessoas né? desaparecem. É, mas é, não, é natural. As pessoas desaparecerem é um negócio impressionante. Eu não ligo, não. Eu sou, eu sou muito. Sempre fui muito independente, tá? Por mais que assim eu trabalhe com muitas áreas, eu sempre gostei muito. Eu, sou, tenho, eu tenho minha solitude, meus momentos sozinhos. Eu, e, isso, e me dou bem comigo mesmo. E de que, é que você gosta? O que, que eu gosto? É. Yeah. Olha, de verdade. Hobbies, eu, gostos pessoais, o que, que, que você pode que ver? Mais, Quem são os seus ídolos? Me fala um pouco a coisa agora. Do seu lado pessoal. Eu gosto na vida, de verdade, assim, incomparável para mim, é a praia. É? Eu amo Vai quase a praia. Todas as vezes que eu tenho oportunidade, eu vou à praia. Eu, é, é, é o meu momento. Vai de surfar também? Não, surfar, não, eu não. Hoje, antigamente eu tinha, eu, eu conseguia surfar e andar de skate, mas com as minhas cirurgias, eu perdi total mobilidade do meu pé. Mas nada, essas coisas então, ainda... Sem faz? nadar, sem, gosto muito de, de estar no mar, é algo que, eu, que me relaxa. sair um pouco do mundo, porque as pessoas estão muito presas ao telefone celular. Meu Deus do céu. Até quando elas estão num local, tá, entre amigos, quatro pessoas conversando, que seja num restaurante, os num quatro bar... quatro estão, cada um com o Os seu. quatro estão no, no telefone. Isso é uma coisa que realmente que eu acho triste, porque... Você sabe que a minha, de certa forma, quase que me irrita? É? A eu... falta de... Não de amor, de carinho, de compreensão, de entendimento. É falta de respeito até. Você está num determinado lugar. As pessoas ignoram tudo que está à volta. Às vezes a pessoa vem andando pela rua com aquilo, se você não sai da frente, vai te dar cabeçada. Eles não querem atravessam rua. No carro estão dirigindo, não estão só falando, não, estão discando no automóvel. Isso virou uma doença já. É. Eu, eu tenho muita restrição a, a essa. Essa modernidade, que eu sei que o mundo parte para. Eu estou fazendo aqui hoje uma coisa que eu nunca pensei em fazer na minha vida: fazer um programa que as pessoas estão assistindo pelo telefone também. Falar nisso vem pela televisão. Essa nossa conversa de hoje vai passar quinta-feira agora na TV Max, que é no canal 25 aberto, 525 da NET, todas as quintas-feiras, de 9 às 10 e 30 da noite. De 9 e 30 às 11h todas as quintas e domingo de seis às sete e meia novamente Diego e Paul hoje é festival Diego essa semana tem um monte aí e eu digo mas essa coisa do telefone eu não tenho gente que vai dormir bota do lado do, e diz assim olha eu vou dormir mas pode ligar que o sabe, é Como se aquilo fosse uma coisa que fosse imprescindível mas você eu penso não... diferente eu penso que a gente está criando uma geração muito mais é dependente, né? Então tem uma questão de carência muitas vezes ligada ao telefone, Você ao acha? meu ver. Eu acho, porque é, é, existe as pessoas elas enxergam Essa carência que não é elas... que ele está se afastando das pessoas para poder acho dar preferência que, ao que, telefone. Acho que não, porque como a internet juntou nichos de pessoas, né? Pessoas que se sentiam minorias e que nunca foram minorias, isso fez também com que outras pessoas vivessem só a vida do telefone. Eu, eu sempre fui muito expansivo. Eu gosto muito de falar, sou um comunicador e sei que o telefone hoje em dia é muito importante para mim. Sem o telefone Você eu não tenho cons... um só eu só tenho um. Só tem gente um... que tem três. Eu, eu resolvo minha vida toda no telefone ah, hoje em dia. É, é banco, é... Prec... falar com os pais. Sua agenda tá aí dentro minha agenda também. tá aqui dentro. Tudo é, é pelo telefone. Então eu tenho um conhecimento, entendimento que para mim ele é muito importante. Eu cheguei aqui, estava resolvendo um monte de coisas do circo, que mesmo, mesmo estando aqui, eu consigo resolver coisas que claro, são importantes é. para mim. Enquanto estreia. Enquanto isso, não, a mas, não é estranho. tem coisa, mas, eu digo, é a dependência. Sim, sim, as pessoas estão muito dependentes. Não eu, fazem outra coisa. Não fazem. É. Mas. Eu... Ele substitui eu... o lazer. As pessoas deixam de ir à praia, deixam de ir ao cinema, deixam de sair para jantar fora, ver amigos, participar de eventos, viajar, porque essa coisa aí toma um lugar. Como foi a televisão quando chegou? Como foi os programas que de... chegou o Netflix, que chegou as coisas que iam evoluindo e chegando, as pessoas se debruçavam em de cima daquilo. Sei. Mas esse chegou para ficar. Olha, é uma mas coisa Eu que... vou confessar para vocês. Dizem que confirme... eu não tenho certeza, mas falam hoje que em 230 milhões de habitantes que o Brasil tem, tem mais de 300 milhões de telefone, porque a maioria tem mais de um. Gente, eu não sabia disso, não. É, não, um negócio é impressionante. É impressionante essa coisa aí, isso é uma máquina. É um uhum. negócio que te toma tempo e outra coisa tem gente que leva para cama isso e fica às vezes horas e horas. A televisão largou, largou a música, largou isso para você priorizar essas coisas aí. Você pode estar certo que no circo você vai notar muito disso nas suas sessões, por mais que as pessoas se atenham aquilo que você está fazendo, mas vai ter um outro que ainda vai estar olhando para o telefone ou respondendo ou conversando alguma coisa. Durante a sua sessão do circo, eu vejo isso nos grandes espetáculos, em shows artísticos, não sei o quê. As pessoas, durante o espetáculo, ou vai falar alguma coisa, vai passar alguma mensagem, não sei o quê, e fica, às vezes... Olha lá o que está acontecendo lá. Se dispersa do próprio espetáculo. Não sei o que é, eu acho que isso aí chegou para ficar. Isso é uma coisa que é inalienável, ninguém mexe mais nisso. Vai, inclusive, até aumentar. A que ponto eu não sei, mas que hoje as pessoas estão se afastando das pessoas, do convívio, da amizade, do carinho, da atenção, do lazer de ver o espetáculo, outras coisas, porque é uma coisa que te. E é muito bem feito, é né? um negócio que... É. Que você fala e pergunta o negócio e responde. Coisas que a gente velho não está acostumado a ver, né? Eu não estou acostumado a ver isso. É coisas que até desmilíram. A gente não está velho, não, a gente está experiente. Tá experiente. A gente está experiente. Não, tá não velho, você não. é um menino ainda, tô estou falando eu, com a idade que eu estou. Eu não vi o dilúvio, mas pisei na lama. Eu tenho uma vida muito mais antiga e eu levei muito tempo para poder me adaptar a isso aí, e não sei até hoje. Tem gente que faz de tudo no telefone. Eu falo, eu ouço o recado, e, mas não sei... Faz não sei o quê, passa não sei o quê, vê banco. Hoje eu já estou fazendo até um pix. Já aprendi isso aí. Que isso para mim era é uma grande novidade, né? Passar dinheiro assim com essa mulher. É fácil passar, né? Mas até na conta. Tem que ter lá para poder passar. Mas é um prazer te receber, amigo. Prazer eu fico é meu muito sangue. feliz de ter contato com um cara que gosta de carnaval, que já é, já é importante, gostou de carnaval, já me ganhou. Porque eu já estou nisso há cinquenta e tantos anos. E o Instituto Diego Hipólito, que eu só, queria saber só, na beira. Só, um só, só, só vou te cortar uma coisa, gostando de carnaval. Acabou de fazer um ano. Você vai. Só vou te cortar uma coisa, rapidinho, só, só para a gente falar do carnaval. É, falando em carnaval, as nossas roupas, você vai ver que tem muito do carnaval. As nossas roupas são bonitas, É verdade. De verdade. É Elas mesmo, são luxuosas né? com muita pedraria é, tem. e é algo que a gente se inspirou no Quem carnaval. fazer essa assim. roupa? Na, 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 na ginástica, quem fazia sempre era a seleção brasileira. Né? Ah, é? É eles que selecionam as roupas? Sim. Aqui, pra, pro nosso circo, foi o Bruno, né? É Bruno o quê? Eu esqueci o sobrenome dele. Foi o Bruno. Ele, ele é carnavalesco, não é? Carnavalesco. Bruno? É, não tô sendo, lembrando o sobrenome. É, mas carnavalesco nosso aqui do Rio de Janeiro? São Paulo. Ah, de São, São Paulo. Paulo. Tá, tá. São Paulo. Não, agora não, não veio o nome na minha cabeça, mas. Oi? Oi? Bruno Oliveira, conhece? Ah, não, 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 não. É, Carnavalístico de São é, Paulo. Mas fez umas roupas muito bonitas, de verdade. Cê, você, cê... Tinha, você tinha condição de escolher a roupa que você quer usar? Não. Já vinha determinado Não, pra... já era determinado. Né? Na minha geração anterior não, que aí eu fazia com a Donice, que era uma pessoa específica minha, mais novo isso, quando a gente ainda pagava as coisas. Agora que a confederação paga tudo, tem, todo mundo tem o seu, o seu local ali de fala, todo mundo consegue fazer o serviço e fica muito mais bonito. As roupas hoje em dia são muito mais bonitas do que na minha geração. Se você vê as roupas das meninas cheias de pedra, chamam muita atenção. Só que. Não, que... isso eu acho que. é muito é, e é muito você importante. junta útil ao agradável. Sim, com é certeza. É a leveza, é o talento, é, é tudo, mas a roupa também é indumentário ajuda também. Com né? certeza. E do Instituto, vocês me perguntaram que eu tinha? Eu está fazendo um ano o seu Instituto. Fez um ano agora, recentemente, né? Tem é, três dias hoje que fez um ano. É, eu fiquei muito contente. Porque... Só tem gente praticamente da região ou vem outras pessoas? Não, vem de tudo, que é lugar. É? de tudo que é lugar. Eu não consigo agora. Muitas pessoas mandam mensagem querendo colocar os filhos. Eu tenho mais de 500 crianças na fila de espera. Mas eu não consigo, porque eu precisaria de outro patrocinador para contratar. E espaço maior também. Não, o espaço eu tenho. Tem. O espaço eu tenho. Eu tenho hoje tem 300, 200? Tem, hoje em dia tem 200. 200. Mas pode lá, botar 300? Lá, mais até lá tem capacidade para, acredito eu, que mais. Mas lá não é, não é também. Acho que só vão lá, fazem o treinamento e voltam para suas casas. Sim, não é? Exatamente. Não isso. é um educandário também, não tem internação, nem tem. Não, não tem, mas ela tem. A gente tem ações, por exemplo. Eu levei todas elas para virem a raíça campeã olímpica do skate, é, quando eu estava competindo. É, todas teve. elas. Eu levei todas, no dia das crianças, eu levei todas no parque, fiz um parque de diversões temático para elas. Todas brincaram, tiveram alimentação e puderam trazer do, du, duas outras crianças. Quem é que te ajuda a manutenção desse centro? Lá, quem, quem, quem faz isso tudo para mim é a BV. Que é o, meu, o patrocinador do meu instituto. Eu sou patrocinado diretamente pela Caixa, mas o BBV patrocina meu instituto com as crianças. é? Isso. É porque você tem alto custo ainda. É aí, um né? alto custo. Manutenção de equipamento, Sim. professores, N é, manuten... fisioterapeuta, deve ter de tudo lá, né? Tem, tem tudo. Lá é realmente muito estruturado, os pais podem assistir os treinamentos, porque na minha geração. Você promove competições também? Tá vai ter agora o estadual lá semana que vem, se eu não me engano, se eu não me engano semana que vem. Tem competições tudo. Como tem é que tudo. você se desdobra para estar nesses lugares todos? Nem, nem, nem eu sei, você acredita? Às vezes o pessoal fica me, me, me ligando e eu falo assim: caramba, não dá para atender agora porque eu tô aqui, eu sei que eu tenho que estar lá também. É. <laughs> não, porque você tá vendo aí a sua carreira. Eu estava lendo alguma coisa. Você começou ainda, em 2001, ainda, muito jovem ainda, na carreira júnior. Conquistou três medalhas de ouro, uma de prata e três de bronze no Campeonato Nacional Brasileiro, realizado lá no Paraná. Assim começa mais ou menos a sua história. E mais uma edição do Campeonato Nacional, foi novamente campeão de solo e salto. Em 2002, na edição dos sexto jogos. Da juventude, conquistou quatro medalhas de ouro. Você estava com o quê? Doze, treze anos nessa fase? Eu sou muito novinho. Tô muito novinho é tipo... Salto solo geral e agora. Em 2001. Jogava nas ondas. Eu já estava com 15 anos. Três anos. de pratas, paralela, barra, fixa, equipe. Você fazia de todos os Competite aparelhos. fazia todas as modalidades. Tornando-se o maior medalhista da competição. Com sete medalhas individuais em sete modalidades disputadas. Enfim, ganhou nas sete, né? Sim, sim. E ali começa essa trajetória, essa história, né? Mais tarde, no Campeonato Pan-Americano, foi ouro no solo e bronze no evento geral. No ano posterior, conquistou seis medalhas de ouro e uma de prata em mais uma edição do Campeonato Brasileiro, do qual saiu como maior vencedor. No seguinte, no evento Sétimo Jogos da Juventude, conquistou outras seis medalhas de ouro e uma de prata, novamente saindo como maior da competição. Em 2004... Campeonato Pan-Americano foi novamente vitória no solo e no salto, chamado também de o que, que é a tuquinha da mesa? o que, que é a tuquinha da mesa? Escrever isso aqui que eu não eu sei o que, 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 é. que é. Tuquinha não. da mesa isso é coisa do do Cláudio Vieira, só pode ser. Eu não sei, quando eu li eu não falei. Vou perguntar para ele. Eu não sei também é não. Tuquinha da mesa e botar em letra grande para mim saber. Sênio, tuquinha da mesa, sênio. Não sei que é, não. Em seu primeiro compromisso, sênio. Em 2002, o ginasta conquistou duas medalhas de ouro no Campeonato Nacional Brasileiro. No mesmo ano, participou do Campeonato Mundial de Londres aos 16 anos. Em 2004, após competições pan-americanas e mundiais, participou da, da etapa da Copa do Mundo de Stuttgart, na qual se atingiu o sétimo lugar no salto. Foi a minha primeira Copa do Mundo essa? Na, na, sétimo lugar já na primeira Copa do Mundo minha já é uma primeira. marca. Engraçado. <coughs> As pessoas aqui, ah, o Fulano é campeão, o vice ainda é sacaneia. Como se vice não fosse importante. As pessoas querem, só tem que ganhar, não pode ser vice, nem terceiro, nem quarto. É. Acho isso uma heresia. É, mas é porque muitas vezes tem rivalidade direta, mas a gente tem, com a, a fala, eu, eu acredito que vem mudando muito isso. O segundo e o terceiro e os outros, os outros campeões que de, não precisa ser medalhista para ser campeão. Eu, no, do ano seguinte, aqui, no caso 2006, você já no Rio de Janeiro foi medalhista de ouro em seus principais aparelhos. Salto e solo. Em nova etapa da Copa do Mundo, mais de tome medalha. Foi novamente ouro no salto e bronze. Não, no solo e, sol, e bronze no salto. No evento seguinte, em Glasgow. Na etapa escocesa da Copa, o atleta saiu-se como medalhista de ouro no solo e com quarta colocação no salto. Na etapa. Gante... É A quinta do ano, Diego foi medalhista de ouro no solo e bronze no salto. Qualificado, disputou a final da Copa do Mundo em Bigman, Big na qual conquistou novamente a medalha de ouro no exterior no solo. Em 2005, daqui para lá, tu não para de ganhar. Conquistou uma medalha de ouro em mais uma etapa da Copa do Mundo. Mais adiante, lesionado, mesmo lesionado, competiu na Copa do Mundo de Melbourne. Em 2007, foi ouro em nova disputa da Copa do Mundo. Agora em Stuttgart e na Alemanha. No ano seguinte teve sua primeira aparição olímpica no Jogos de Pequim. estou medalha de ouro no solo. Final da Copa do Mundo em Madrid. Realizada na Espanha, abrindo o calendário competitivo de nove. Nove etapas da Copa do Mundo em Cottbus. Em Cottbus. Cottbus, na qual conquistou as medalhas de prata no exercício de solo. Na seguinte, Melbourne. Foi em Maribor. Foi ouro no solo e sétimo no salto. É muita medalha. Quantas medalhas é muito... você ganhou na sua carreira? Em etapas da Copa do Mundo foram 69. 69? Em você tem um lugar na sua casa para botar isso tudo? cinco em mundiais. Eu não tenho muito cuidado com não. isso, não, Jorge. Não você quer. não tem, assim, um, um museu? Não pode ter não um lugar tem, assim, seu para as pessoas visitarem? Eu, eu não sou muito materialista. Eu nunca fui. Mas acho que isso não é ser materialista. Isso Mas é eu não sério. sei. Eu não, eu, eu sempre... É ser. Eu sou desapegado de. Vaidoso com as coisas que você hum. fez, entendeu? Eu valorizo. Eu valorizo muito. Eu tenho tudo lá, tudo guardado, minhas medalhas, meus, minhas homenagens, meus títulos todos, troféus. Mas eu, eu, eu gosto muito da questão da essência da gente conversar e lembrar. Então, para mim isso foi muito mais importante. Os resultados aí. Sua mãe não cuida das suas coisas, não? Eu <laughs> orgulho, a vaidade que ela tem. Esse meu filho ganhou essa medalha, não sei. Aí cuida dela, passa lá um. Um negocinho pra deixar ela sempre não, bonitinha, Não, é não tem um lugar pra botar, não? Não, não. Hã? Nem a medalha olímpica eu tenho, assim, o maior cuidado. Ela, não? Me... Não, ela ficou. A minha medalha olímpica, ela veio num pote de madeira, é... que meu pai pegou o pote. Logo em seguida que meu pai pegou, ele quebrou. Quebrou o pote? O pote era fino, era pra puxar lateralmente. Meu pai <laughs> puxou pra cima, quebrou a madeira, eu já fiquei olhando assim. Aí eu fui pegar o troféuzinho que eu ganhei da Olimpíada, quebrei ele no meio. A medalha descascou toda, porque eu derrubei no chão. E. Diego, é? é verdade. Você não se apega muito a essa não, coisa não. Não tenho, não tenho de verdade. Eu acho que o que mais vale na é minha memória é na realidade mudar as pessoas e edificar com as palavras. A questão de, dos materiais, das medalhas é, para as crianças, por exemplo. O meu irmão tem tem muita noção. Eu tenho um irmão mais velho. Ele é o coordenador geral do meu instituto. Ele levou um dia as minhas medalhas e algumas medalhas da, da minha irmã para as crianças verem. Aí levou lá medalhas olímpicas, medalhas mundiais, algumas de Copa do Mundo, de Pan-Americano. Aí levou para as crianças verem. Para mim, isso é importante. Isso tem um valor até é comercial. Eu soube que teve um atleta aí que tem uma medalha, não sei o quê, que ele vendeu aquela medalha por um dinheiro muito bom. Não vou vender, não. Não, não é o seu caso, dos mas ela tem um valor não só histórico, como também, às vezes, comercial. A camisa de um grande atleta foi leiloada por não sei quantos mil, não sei o quê. É porque as pessoas reconhecem o trabalho e o valor daquilo deveria ter para cada um que compra um sentimento muito grande. Eu possuo medalha que o dia ganhou na Olimpíada de não sei onde, não sei o quê. E tem gente que paga por ver essas coisas assim, porque eu acho que é um reconhecimento ao trabalho. Eu pensei que você gostasse de ter uma galeria lá, uma parede cheia de coisas, com estantes <laughs> mulheres, essa aqui é do tal lugar, identificada, não sei o quê. Não, eu fui. Acho que eu eu, eu, devo, eu tenho que fazer isso, na realidade, né, para valorizar, para quando tem, as pessoas forem... Você pode forem. precisar amanhã. Mas... Você vai fazer um especial, não sei para quem, um, é. um depoimento da sua vida, que você deve fazer para muitas pessoas. É, as pessoas vão cobrar. O jornalista, o fotógrafo, o, o repórter, me mostra aí a medalha que você ganhou, né? não sei aonde. Eu, ela está por aí, não sei. Deve ter uma criança brincando com ela aí, debaixo da mesa, alguma coisa. Essas coisas assim, é meio complicado, né? É, mas... Eu acho que assim eu, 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 Infelizmente eu não fiz mas E qual deu, assim, foi a mais importante da sua vida? Qual a medalha importante... que mais te impactou? Que mais Olha, te emocionou? O primeiro título tem, tem três medalhas que foram muito importantes pra mim Uma que foi dia 4 do 4 de 2004 que foi A meu... data já é bonita 4 é. do 4 de 2004 é, Eu sei porque era aniversário da minha mãe E foi meu primeiro título de Copa do Mundo Que foi no Rio de Janeiro Então eu ganhei solo e ganhei salto nesse dia a primeira medalha que eu consegui em Copa do Mundo foi no foi, Rio... A Copa foi aqui nesse ano, 2004. É, no Rio de Janeiro também não, não é barra, porque a, a, ali onde, é, onde foi o... Onde foi? o. Rocking, Rocking foi? É, é, é não, é onde ficam os, aqueles galpões... Gal, gal, é, onde onde tem, tinha o Rock in Rio? Ah, aqui na... na é recreio? barra, não é? É, ali é recreio. É recreio, ah, recreio então é, é, é. Então só essa que não foi na barra. Aí foi Isso. o... Aí em no... 2005, meu primeiro título mundial, teve um peso muito importante para mim... Que foi em Melbourne, na Austrália, e a Medalha Olímpica do Rio de Janeiro, porque muito tempo depois da minha, dos meus primeiros resultados importantes, eu me mantendo num padrão mundial, em mais de 15 anos, entre os oito melhores do mundo, para mim isso foi o mais difícil da minha carreira, porque eu tive muitas lesões. Então, eu fiquei, você imagina que eu, em 10 anos, eu, eu fiquei seis anos em reabilitação. E mesmo assim, nesses 10 anos, eu tive todos os resultados que eu tive. Eu treinei muito pouco na realidade eu, trein... eu tinha que treinar mais a meu lado mental para chegar na competição e conseguir competir eu voltava antes das lesões para poder conseguir competir então é conseguir ser medalhista olímpico no Rio de Janeiro na minha casa depois de tantas coisas a medalha não foi só minha era uma medalha que era para todos quando eu caí a primeira Olimpíada as pessoas não deixaram de acreditar em mim quando eu caí na segunda ninguém deixou de acreditar em mim quando eu fui para uma terceira Olimpíada três Ciclo, no terceiro ciclo, minha última Olimpíada, que eu queria que fosse porque eu já estava muito lesionado. Ser, ser medalhista, eu acho que é, é, é. paga tudo que eu fiz na minha vida. É uma superação. É, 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 eu acho que é uma persistência, você sabia? que Superação também, óbvio. Eu sempre, eu sempre me superei muito, mas como em tudo na minha vida eu me superava demais, na questão de alimentação, quando a, gente, a gente teve dia que a gente não tinha que comer. Para mim é muito mais difícil isso do que chegar nas Olimpíadas e enfrentar os Jogos Olímpicos é muito mais difícil é muito ruim ver sua mãe em desespero porque não tem o que te dá para comer e você seis meses sem energia é, é, é uma situação muito mais delicada então quando eu cheguei a ter essa oportunidade eu abraçava ela de uma maneira que eu falava eu não eu, e, e é isso que eu tenho para vencer na vida e é isso que eu vou fazer e eu amava eu não fazia nunca por falta de vontade. Se eu não conseguisse, não. Você é um amante do que você fazia, pô. Se eu não conseguisse competir, eu, eu chorava de tristeza porque eu queria estar lá. Eu ficava triste de não conseguir competir. Então, é, a superação, acho que ela sempre fez parte da minha, da minha vida. Mas resiliência, força, determinação, acho que é de muito dos atletas. É? É, não. Que, que falta? Acho que a gente falou bastante, né? <laughs> é, nós estamos. Já estou olhando a hora, falta pouco. Nós estamos falando há 80, 80 minutos, quanto? uma hora, uma hora e vinte. Faltam 10 minutos, uma hora e meia. A gente, ah, uma hora e meia. É, que... é, para ficar no, no tamanho do programa da Max, da TV Max, ah, para eles não legal. terem que cortar nada, a gente fica, joga para eles redondinho. O que, que falta na sua vida que você não fez até hoje? Além, hoje o circo passa a ser. Sua grande meta no momento é a realização desse espetáculo que vai ser inaugurado, volto a dizer. Na próxima sexta-feira, aqui na Barra da Tijuca, na Avenida Ayrton Senna. O Mostov vai ter lá o brilho de, do Diego Pode que vai apresentar o espetáculo e também vai mostrar um pouco das suas habilidades. É no solo que você faz lá? É, não não, é, não é? é. Ele tem molo nesse que eu faço. É, um pouco ah, é? mais fácil que o solo. É, é mais fácil. <laughs> já, é. já quis fazer uma coisa mais adaptada, mas para tipo, o pessoal que está olhando, vai, vai ser um solo. O que, que você espera desse espetáculo? Olha, eu espero que mude vidas, porque muitas pessoas chegam em religião, crenças, né? Muitas pessoas chegam no circo muitas vezes sem esperança. Quando chegam lá e escutam uma palavra que edificam ela, que modificam elas, que testificam aquilo que ela está vivendo, e aí elas veem... Um número que foi bonito, que foi inspirador, feito bonito, com uma estética bonita, com uma, uma sonoridade bonita, com a música bonita, contando uma história, relembrando filmes. Que foram importantes na você vida dele. Você Tem um dela. LED também no espetáculo que vai mostrar Temos. algumas imagens também, né? Quando, quando eu for entrar para o meu número, para as crianças que ainda não me conhecem. Aí é, você pergunta à eu... criança, qual é, o, qual é a idade do público para poder assistir esse espetáculo? Não tem idade, a Sim, de... mas é recomendado a partir não, de cinco anos? A partir de qualquer idade, porque a gente tem os brinquedos também. Então dá ah, pra... sim, na parte tem, externa, é... inclusive, vai ter também é... um, uma área voltada sim, também para os. Para os ninhos. Tem, qual que é a idade que não paga? Ou... Menor de dois anos. Menor de dois anos não paga. Mas também menor de dois é. anos não paga. É, é que o é. entendimento vai ficar difícil. Não vai entender né? nada. Mas é. o que, o que é, é, eu quero, na realidade, também é contar um pouquinho da minha história em conjunto do Vostok. Quando eu entro no meu número, antes de eu entrar no meu número, aparecem as minhas cenas dos Jogos Olímpicos. Claro, é óbvio. Pra retomar. Pô. Então, é, é, é para ser emotivo. É para sair de lá como se você tivesse ido para um teatro porque é um teatro itinerante que oportuniza as pessoas a terem uma cultura ali aqui na barra que eu acho que é algo que a gente tá em saldo devedor ainda não que não tenha eu acho que toda a cultura é válida sempre mas com uma sofisticação com um detalhe com é, um, um, algo específico de amor ali mesmo então é, é contar uma história Jorge porque assim é, é muito é muito mais é, lúdico quando a gente olha e você tem a iluminação. Hoje em dia a gente vê que todos esses efeitos né que são colocados, até na própria igreja, você se sente melhor porque claro. você consegue chegar mais, porque aquilo é, é emocionante. É, é o que leva a gente. A música leva a gente para os melhores lugares. Então é, é a música sempre foi o que eu quis viver. Mais do que a ginástica no início, tá? Eu, quando eu era criança, eu sonhava em ser cantor, não em Mas ser. Mas eu ginástica. vejo que esse lado seu de cantor está um pouco aflorado ainda, né? É. É. Agora vão começar as aulas de canto. É. <laughs> como é que está é tá a atenção para essa pré-estreia que vai acontecer dentro de cinco dias, quatro dias? Terça, quarta, quinta, faltam quatro dias. Eu... Como é que é a contagem regressiva para esse muito... momento? Estou muito ansioso. Eu, tava... eu tive que ir a Brasília por conta do evento que eu tenho ação com as crianças lá. Você tem patrocinador nesse a... circo? Nesse circo ainda não, mas nós é. vai nós, ter nós que ter para te ajudar aprov... a bancar essa folha de quase 80 pessoas, né? É, mas nós somos aprovados em todas as leis, tá? No, ah, então você tem. Seu, você vai ter incentivo? Tem de... a... Não. Nós podemos conseguir os patrocínios. Ainda não começamos, mas porque. deve procurar. Porque eu, porque o circo porque vai é. começar, mas temos pessoas já específicas no circo que vão procurar. O circo que eu, que eu, que eu, que eu trabalhava, eu ajudava até na própria captação. Eu tenho acesso na realidade... Ah, e você, você hoje é um. É uma lenda viva que pode, através de persuasão e pelo seu talento e seu nome, abrir portas para que essas. Porque é uma causa mais do que justa. Você está fazendo do que justa. um. É o circo, é um espetáculo fantástico que, são que muitos não pode morrer. O circo é uma coisa que não deve acabar nunca. A tradição do circo é muito antiga. Muito Isso antiga. vem de centenas de anos. Te falei do filme Trapézio, que você, por ser curioso, você vai procurar ver não, lá como é que, é que Você vai ver esse filme e vai ficar encantado porque embora ele seja antigo, os artistas que eu falei que fizeram o filme você nem conhece nenhum deles. Gene Lollobrigida você nunca cobriu falar, não. nem Tony Curtis você não deve ter ouvido falar, nem Bert Lancaster. eram os maiores artistas da época. Estou falando em anos 60, 70. O, o filme trapeça é todo passado num circo. E aquele espetáculo maravilhoso, de trapezista, e tem, eu não vou falar dos momentos, que eu gostaria que você assistisse, se passar de novo, eu vou assistir de novo, porque eu sei que é um filme que o conteúdo dele é fantástico. A história do circo é contada, porque naquela época os circos lá fora eram muito procurados. O circo era uma das grandes atrações da época, na Itália, na França, na Alemanha, e tanto que os circos internacionais. O Mostock. É um circo que tem uma tradição de mais de 100 anos. Sim, 150 anos. É um circo que correu o mundo praticamente, se apresentando como o Circo de Moscou, como os grandes circos que já passaram pelo Brasil também. E são circos famosos. Hoje, infelizmente, não é tão procurado, porque não é que o budismo acabou. Talvez a, a tradição diminuiu, os grandes incentivadores... Não estão mais querendo investir nisso, porque, de repente, não se sentem recompensados para fazer um trabalho. Porque é muito cara a montagem de um circo. Muito Você falou caro. numa lona, eu sei na cidade do samba que eu trabalho com espaço com lona, quanto custa para montar um espaço de lona, não é barato montar isso não tudo. Lembro. Muito Uma edificação claro. pronta, se aluga o espaço, já está tudo pronto, se adapta e faz. Você tem que pregar um terreno, preparar ele, botar ele na condição, sim, levantar a lona, é, ver toda a parte de montagem, de produção. Elenco é um negócio complicado. Você é um visionário, um cara que acredita no que você está fazendo, e essa expectativa é mais do que compreensível, você está, tenho certeza que vai ser um grande sucesso. As pessoas vão reconhecer o seu trabalho e vão prestigiar não só pelo circo, que já é uma coisa importante, mas quem vai produzir, apresentar e dar sequência a essa vida do circo. Ele não pode acabar, não. O circo é uma coisa muito bonita. Tem coisas que ah, mas isso já está superado, já passou. Não, não passa. Não passa. A tradição permanece. Nós temos grandes artistas que, famosos de circo que participaram de grandes espetáculos recentes e os filmes que falavam do circo antigamente ainda são lembrados até hoje eu lembrei de um que já tem mais de 40 anos que eu vi esse filme e é um filme mágico procura ver trapézio é o nome do vou filme assistir, vou assistir. é muito você vai dizer para mim meu Deus do céu que filme é esse a história dele é belíssima eu não vou contar porque é uma história que você tem que ver meu amigo estamos aí há 86 minutos faltando quatro minutos para completar uma hora e meia eu conversaria com você aqui mais três, quatro horas. Conteúdo nós temos para isso. Eu não falei nem a metade da sua vida ainda. Você ainda tem tanta coisa. Quando eu falei quantas medalhas você tem, você falou só no lugar 60 e poucas. São 69 em etapas da Copa do Mundo, sendo o maior recordista da história do mundo, não só do Brasil. O único tetracampeão da Superfinal também do mundo. Medalhista olímpico, o maior medalhista mundial do Brasil. Eu ia estar tá limpando medalhas. essas medalhas todo dia. Se fosse <laughs> minha, eu ia pegar um caol, o nome daqui agora, passar nela assim para deixar ela brilhando. Ia ter um lugar de destaque com uma luzinha voltada para ela. Sabe, não é, não é só pela vaidade e pelo orgulho, não. É a é história que ela não Você pode. Você sabia que a única ela coisa tem que está enquadrada, enquadrada a única coisa que está enquadrada minha é o meu colão olímpico, que é a roupa olímpica que eu fui medalhista. Porque o meu empresário da época, que era o Bruno Chateaubriand, que, que, que moldurou, que não, não foi Bruno, eu. É. É, não foi, o Bruno foi meu empresário durante alguns, muitos eu acho anos. Você gosta muito um dele, a gente fala sempre. Muitos anos. Um querido presidente da Federação Carioca de Ginástica. E o esporte da, da, do, do Rio de Janeiro chegou onde chegou também muito devido a ele. Né? A gente tem muitas pessoas importantes. O Jorge o meu treinador... Pessoas que foram visionárias para que o esporte chegasse num patamar onde chegou. Que por mais que a gente não tenha a visibilidade que a gente queira, e não chega mais a, em todos os lugares como a gente chegava, porque na a televisão antigamente todo mundo assistia. A internet às vezes você só vê aquilo que você segue. Se você não entra num site de notícias ou... Não vê um jornal na televisão, muitas vezes você não. você fica um pouco alienado, você fica um pouco fora das, é das situações. E é normal. Mas foi assim, tipo, a ginástica, a mudança que eu tive de vida. E agora estou com um novo percurso aí a, a ser superado. Eu, eu não gostava de tênis. Ah, mas aí eu vi um rapaz chamado Gustavo aqui. Sou muito fã do Google. Muito fã. Eu aí passei a ser amante do tênis. Eu não gostava de automobilismo, eu vi a Ayrton Senna. Hoje, infelizmente, eu não vejo mais o automobilismo, porque depois do Ayrton eu não vi mais nada para que eu acompanhasse. Mas o tênis eu vejo até hoje, agora, o Alcaraz, que é o mais novo jogo, campeão do mundo de tênis, um espanhol com 21 anos, vai fazer 22. Eu vejo o Nadal, que já é um veterano. Eu vejo o Djokovic. Eu, eu vejo tênis sempre, porque. Mas quem abriu a porta do tênis para mim foi o Ayrton Senna. Então eu preservo os grandes ídolos. Você é um cara que eu passei a ver muito mais depois que você nos orgulhou com a sua vida fantástica de, de esportista. Eu passei a gostar mais. Hoje eu vejo a Olimpíada com ou sem você, mas eu sei que foi através de você que eu comecei a gostar disso. Vocês, os ídolos, fazem para nós, dão a nossa sequência de vida. A gente, a gente tem muito da questão da família também, né, Jorge? o claro, Diego e a Daniela, os irmãos hipólicos. Os tá, irmãos hipólicos. Então Precisa é foi... dupla caipira. Parece dupla caipira, parece coisa de circo. Circo que tem. Irmão. Gosta de cozinhar, não? Olha, eu já participei da, daquele é? super é, chefe da, da, da Maria é? Braga, mas eu não fui muito bem, não. Mas gosta de um bom azeite aqui, ó, live para você. Muito melhor, obrigado. Ali, um chileno Fantástico. Muito obrigado. Pra você degustar. E vinho. Aproveitando a oportunidade, um Cabernet Sauvignon também, a esse outro chileno maravilhoso para você levar para casa. Um abraço meu amigo. Isso vai ser depois da estreia. É, isso aí depois da estreia. <laughs> meu parabéns aí a família S. o live, o Isente mais, o chileno mais vendido no mundo Está aí. Agradecendo também a meus amigos lá de Madureira do Polo 1, Estrada do Portela 99, Mauro Tinoca, a todos amigos, ao Queco da Solana, sustentabilidade, e a vocês, olha aí uma hora e meia, amigão. Foi uma conversa fantástica, um bate-papo maravilhoso. Foi tão bom que ninguém quis entrar para interromper a nossa conversa. Porque as perguntas que estão todas lá, a gente guardou elas todas, para depois passar para você. Porque é uma história muito bonita. sua vida é uma história belíssima. Me orgulho muito de ser seu admirador e amigo também. Os amigos, cara. a gente gosta de distância, não tem que estar presente todo dia para gostar. Com certeza. A gente preserva as amizades. Dê um grande beijo à sua irmã, que eu tenho um carinho muito grande. E eu gostaria que você fosse o portador do convite, que ela viesse conversar comigo. Vou com ela. Vou um dia com desses, que eu vou ficar muito feliz com certeza, de tê-la conosco aqui. E vai ser Muitas felicidades. Certeza, Olha aí, pessoal, <laughs> sexta-feira agora. Aqui o Circo Rostoff vai inaugurar, vai estrear aqui na Barra da Tijuca, num lugar muito bonito, que é o Uptown aqui na Avenida... Não, não é a Aerotown, a Aerotown. A Aerotown. A Aerotown é outro, é porque tem dois apps. É, tem é. a, Aero, a Aero e o app. E aí vai ser aqui na Barra da Tijuca, no Aerotown, que fica, tem o endereço dele aqui direitinho para vocês, ele fica na Avenida Ayrton Senna, que número? Não tem como errar, tem ali um absurdo igual aqui. Avenida Itoncena Senna, 2541, Barra da Tijuca, de quem vem da linha amarela no lado direito. Tem ali muitas lojas, tem restaurantes. E agora tem mais uma novidade, que é um belíssimo circo. Se você me convidar, nem deixando me convidar, vou lá assistir de qualquer você maneira. Meu Eu vou ficar muito feliz de poder sentar lá na fila do Gargarejo, para te desejar muitas felicidades e vai ser mais um sucesso da sua vida. Você é um vitorioso. Somos. Obrigado somos. pelo carinho. Obrigado. Conversei, olha aqui. Diego e Poli, se sabe tudo, só se for agora. Meus amigos, muito obrigado. Semana que vem, mais uma grande personalidade comigo aqui, às nove da noite. Eu estou muito orgulhoso de ter vocês com a gente. São mais de quase 700 mil pessoas que estão já nos assistindo e isso vai cada vez crescendo mais. Pela qualidade dos nossos entrevistados. Nossos conversa... Nós conversamos. Aqui não tem entrevistado, aqui tem bate-papo, resenha. É resenha. o que a gente faz aqui. Obrigado, amigão. Sucesso. Vamos estar lá te vendo brevemente no seu circo. O Rostov está chegando na praia. Só se for agora.